De viver, estamos. Agora sim! Agora sim, que alegria de viver! Estamos ao vivo aqui no Paranormal Experience. Eu sou o guru do Himalaia e vocês estão aqui entrando na Família Paranormal, o único podcast 2.0 que fala sobre coisas realmente interessantes, que agregam algum valor ao conhecimento que fica oculto para a massa. Já, de, já dizia Nietzsche, a massa era moldada como o, o Pão que é feito, eles amoldavam você do jeito que eles queriam. Agora você tem esse, essa fuga da massa aqui com assuntos interessantes que ficam obscuros. Geralmente as pessoas não gostam de falar e nós adoramos falar de coisas que não são muito faladas por aí no mainstream. Mas, como eu tinha prometido, Parafraseando aqui o meu querido co-irmão Alexandre Schirminator, né? Com o seu MAS, que ele estoura todos os ouvidos de quem tá com fone. Eu vou falar que quem foi o vencedor do maior Pix. Nós tivemos problemas no nosso computador lá no episódio da Moana, começou a travar e a gente teve um gasto muito alto. Então, resolvemos ali pedir os donates pelo Pix. E eu quero já agradecer a todos que enviaram qualquer tipo de quantia de ajuda, que foi muito bom. Quando terminou o episódio, nós não tínhamos conseguido a quantia necessária, mas como eu estendi até o próximo episódio, nós conseguimos chegar nessa quantia e eu vou revelar o ganhador, que foi aqui nosso querido Vinícius Vieira, que já até entrou, o Edu, nosso produtor, vai entrar em contato com a Cássia Faria e você vai ganhar. Uma, um atendimento com ela ali, que é uma coisa que ela já nem faz mais, é uma coisa extremamente rara, ela quis nos ajudar, então ela ofereceu isso, eu faço um atendimento para quem mandar o maior Pix, e o Vinícius mandou, e também mandar um abraço para Cláudia e várias outras pessoas que mandaram Pix legais também, com uma quantia muito bacana, totalmente revertido para os estúdios para continuar esse programa, então... Muito obrigado, eu agradeço de coração. Sem vocês, a gente não ia conseguir tocar esse projeto em 4K, com definição internacional. Trazer convidados muito bons, então logo, logo é, vai estar tá só com convidados maravilhosos aqui. Vocês vão ver uns que nem eu acredito que vão estar sentadinhos aqui. Então, muito obrigado por tudo. Então, esse é, esse episódio do Pix foi é muito bacana e eu vou pedir para o nosso querido Vagnão colocar lá. O banner agora da Humane Amor, que ele vai colocar lá da Humane Amor do Mapa Astral, olha só que legal. E a Humane Amor, que está aqui, que é do Otávio Leal, é o seu lugar de práticas e estudos holísticos, é isso mesmo, o Mapa Astral é uma ferramenta poderosa. Para sua vida no Mapa Astral, o Otávio Léo vai revelar a sua missão, seus melhores caminhos para o amor, trabalho, família, saúde, espiritualidade e prosperidade. São mais de duas horas e trinta, duas horas e trinta de áudio que você vai receber ali com o seu Mapa Astral. E ele vai também dar um mantra seu pessoal em que você vai poder fazer o resto da sua vida. Eu ainda estou escutando o meu, é muito legal. Sabe quando você não tem o que fazer naquela noite que você tá, putz, o que, que eu vou fazer? Tô cansado, Escuta o seu mapa astral. É a dica do guru do Himalaia. É muito bacana e o Otávio leva isso muito a sério. São 33 anos. 33 anos fazendo mapa astral ele já fez de várias pessoas eu não posso revelar de pessoas de fama internacional então busque aí no link da descrição do vídeo e adquira já o seu mapa astral que é muito legal e agora eu vou falar também da nossa queridíssima The Crystal Healing que o querido Vagnão vai colocar aqui ó que banner bonito da Crystal Healing Dia dos Pais está chegando. Você está perdido, não sabe o que fazer. A Crystal Healing pode mandar ali um, um, um presente incrível, diferenciado, porque são cristais. São cristais de verdade. Muita gente trabalha com plástico, com vidro. E tudo curado, tudo trabalhado no reiki. É muito incrível. Se você mora fora do Brasil, e Entrega no Japão, entrega na Europa, entrega nos Estados Unidos. No Brasilzão, mais tranquilo ainda. Thecrystalhealing.com.br tem ali o Instagram também. E você pode montar a, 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 a peça que você quiser com cristal. Você pode colocar para. Ah, eu vou colocar um quartzo rosa misturado com uma ametista, com um olho de tigre. Então, você pode montar um presente personalizado é a coisa mais incrível. Curado com o reiki, então a peça já vai ali, não é uma coisa qualquer. E nós sempre primamos pelo melhor, nós adoramos muito a Crystal Healing, então vai lá e já adquirir a sua Crystal Healing desse presente que é muito legal. Eu dei uma de presente, a pessoa ficou super feliz. Que é um negócio extremamente diferente, extremamente bacana. Não é mesmo, meu querido Alexandre Sherminator? É mesmo, é uma maravilhosa <laughs> introdução aqui. Você disse que eu, eu explodo os tímpanos da minha audiência, mas olha como eu falo de Calma. forma contida. É verdade. Tem uma voz mais grave, assim, que penetra na alma, nossa. olha só. Tá vendo? É um monge. Viu que beleza? Sim. Muito legal. Muito você legal. vai fazer o de Tantra lá, né, no Mani Amor. Já, já, tomo, já me inscrevi, inclusive. Ah, é? É. Legal. Tantroleitor. leitor. Mas aí eu queria aproveitar para dar mais um recado muito importante para a nossa audiência. Recado importante para você. Por quê? Porque a gente vai ter o nosso paranormal experience no teatro. Muito bom. No teatro vai ser dia 27 de outubro. A gente tá dando ainda formações ainda em primeira mão. Daqui a pouco vai ter o, né, o para você comprar ingresso, a gente vai ter via WhatsApp também, vai ter várias formas, vai ser bem legal. Então vai ser aqui em São Paulo no dia 27 de outubro. 27 de outubro cai numa quinta-feira. Quinta-feira. Freicaneca. Na no, rua Freicaneca. No, no Shopping é. Freicaneca, no Teatro Nair Belo. Olha só. Então, são só 200 lugares uhum. para você poder estar tá lá com a gente. Vai ser um evento de mais ou menos umas 3 horas e meia. São duas atrações, dois convidados que estarão lá conosco. E a gente vai ter um tempo também para receber as pessoas no palco, uhum. para poder contar seus relatos paranormais. Incrível. Que vai ser muito legal. Então é quinta-feira, dia 27 de outubro, tem dois meses para vocês programar. Daqui a pouco a gente vai abrir aqui o primeiro lote, que vai esgotar muito rápido. Save the date, já tem gente é. pedindo para mim no Instagram. <laughs> Isso. E a gente nem tem ainda. O evento, para quem perguntou, começa às 19 horas. Tá. Então é 7 horas da noite, uhum. vai até às 11, 11 e meia mais ou menos, tá? Uhum. Muito legal, tem um shopping lá. Toda a estrutura: estacionamento, escolher, é, é... estacionamento, é, é próximo lá da Avenida Paulista também. Se vocês quiserem jantar no shopping antes de ir para o né, Paranormal, também dá. É verdade. Então vai ser muito legal. Então, 27 de outubro, a partir das 19 horas, uhum. no Teatro Nair Belo, no shopping Frei Caneca. Mas... Apenas 200 lugares. Se você não mora em São Paulo, não pode vir, mora no exterior. Também teremos novidades. É, a gente vai. A gente está ainda est estruturando uma forma de. Transmissão online. Transmissão online e de participação online também. Então, a pessoa vai poder participar ali, vai poder comprar é, o seu contribuir. ingresso virtual exatamente e vai ser um evento fechado claramente nós vamos decidir se vai ser pelo zoom ou por um outro software qualquer ali uhum. que toda a equipe terminator acha vai fazer uhum. <laughs> e aí você também vai poder participar e ter essa experiência de estar com a gente ao vivo vai ter todo mundo lá é, os moderadores, só que não vai ser no YouTube dessa vez, porque vai ser uma coisa diferente. Então a gente vai falar coisas que às vezes não podem ser ditas no YouTube, tudo pode acontecer naquele palco. É, é verdade, verdade. Inclusive falando em coisas que não podem ser ditas, o Carlos Torres está aqui, né? É. Então, está <laughs> aqui nos bastidores o Carlos Torres. Não, é que ele estava comentando que ele perdeu, quase perdeu o canal, tomou dois strikes, né? O YouTube ele é... É meio complicado assim. E também tem a perseguição da grande mídia, não é, querido guru? Sempre tem. Que Estão na nossa cola aí, a agência lupa de verificação. Estão é... ligando nossa. lá para ONU. Estão ligando para a 51 para saber se o que a gente fala é verdade. Aí a ONU diz o seguinte: olha, que esses meninos aí não estão falando a verdade. A gente não concorda com isso. isso Alienígenas, essa coisa toda, entendeu? Então a ONU não concorda com a gente, nem a Área 51. É, então compre o seu ingresso quando a gente disponibilizar, porque lá o bicho vai pegar literalmente. Mas vamos ao convidado de hoje. Isso, vamos. Que é muito incrível. A galera estava muito feliz em ver e ele está aqui pessoalmente. Tudo bem, Fernando Machado? Tudo bem, Guru. Boa tarde. Boa, Boa tarde. tarde, Ale. Alegria estar aqui com vocês. Muito bom, bacana demais. E a gente vai começar daquele jeito que eu sempre gosto de começar, de entender da onde que veio a tua espiritualidade, na tua infância, ou foi depois de adulto? Como é que começou essa parada pra você? Cara, vamos lá. Eu tenho 48 anos hoje, né? Uhum. Eu comecei o meu rolê espiritual, como eu gosto de falar, uhum. ali pros 13 anos mais ou menos, tá. né? Eu sempre fui curioso, já de, de criança, eu saí da minha infância, ali, início da adolescência, já comecei a ter curiosidade para esse tipo de coisa. E o meu pai, contar uma história bem curiosa: meu pai tinha uma fábrica nessa época, eu com 13 anos, eu era office boy da fábrica, né? uma fábrica de imóveis, de escritório, fabricava. E tinha uns 40, 50 funcionários na época, e tinha um rapaz, que até era parente meu, distante, uhum. e ele recebia, ele era ele, depois a gente foi descobrir, ele era um médium assim ostensivo, recebia muita energia, né? e ele recebia espíritos de animais, e ele incorporava no meio do expediente. E a gente tinha lá, na, na, era uma marcenaria junto com uma metalúrgica, né? eram duas coisas, tinha máquinas de, de serra, e ele trabalhava numa máquina de serra, então era extremamente perigoso. E quando ele incorporava cavalo, assim tigre, macaco, urso, vinha cada semana vinha um animal diferente. É, todo mundo com medo e todo mundo já sabia que eu era que eu gostava desse tipo de coisa e me chamavam. Eu era o, o, o mais novo, a minha irmã mais velha trabalhava no escritório, comandava tal, a fábrica e eu era o, o, o faz tudo, né? Só que quando da, o bicho pegava para esse cara eles iam me chamar. Ó, oh, chamo o Fernando. E eu lá ia, male... magrelinho, né, 13 anos, com as canetinha fina. E olhava aquele cara deitado no chão assim, o que que ele é hoje? Ah, hoje ele é um cavalo. Hoje ele onde é um... se, eu... se eu colocasse numa sala do lado assim, ó, ele os sons que saíam dele na, na... no momento que ele estava incorporado, vocês com certeza iam afirmar: tem um cavalo na sala do lado. E era, ele incorporava o animal mesmo, ele tinha as habilidades, a força, o som, os, tre os trejeitos do animal que ele incorporava. E aí eu, eu ia chegando, na época, o que, que eu sabia na época, né, cara? Educação religiosa da igreja, do meu pai, da minha mãe, né? Sabia que Arcanjo Miguel, já nessa época eu sabia que era uma, uma energia poderosa para corte de laço, e sabia rezar o Pai Nosso e a Ave Maria, era o que eu sabia fazer. E eu ia chegando perto dele, chamando pelo nome dele, e rezando, chamava Jesus, chamava Maria, Arcanjo Miguel, Arcanjo Miguel, Arcanjo Miguel, fazia uns pulsos assim que eu já naquela época intuitivamente eu já fazia e ele ia se acalmando. Ele ia se acalmando, isso, esse processo todo que eu estou falando para vocês demorava uma hora às vezes. E, e se ele tivesse perto de alguém, ele batia, ele chutava, ele dava coice, literalmente e aquilo, pô, se eu já era um cara curioso na época, né? É, talvez hoje até sou meio desconfiado assim. Será que aquilo não aconteceu até para já me mostrar esse caminho lá no início para eu seguir aquela, na, na, naquele rumo de vida, né? Aí isso durou mais ou menos um ano, um ano e meio, é, até que, que ele começou a ir para um centro espírita, começou a educar aquela. Ele era alcoólatra, então ele tinha uma ele já era médio e ele, ele recebia muito, porque vivia também nos, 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 nas baixas frequências, né? Então recebia espíritos de baixa frequência e de animais e tal. Aí isso foi acalmando, depois de um ano e meio ele foi educando aquilo, passou, só que daí eu não parei mais de estudar. Aí em seguida eu fui, comecei a estudar os livros de reiki, fui para a Seiichi com uns 15, 16 anos, fiquei 15 anos na Seiichi Onoie, fui preletor, comecei a dar palestra no Brasil, viajar para fazer grandes seminários e por aí foi, só que a minha vida... É, desde muito cedo atrelado a isso, mas profissionalmente eu tinha que fazer alguma coisa, né? Porque, porra, na época não, era, não, não tinha um caminho profissional para seguir nessa linha, né? O que, que eu ia ser? A ah, psicólogo? Não era isso, era outra coisa. E aí eu fui fazer educação física, porque eu gostava de esporte, sempre joguei futebol e tal. Me formei em educação física, trabalhei com esporte até os 38, aí tive uma, um processo de vida, síndrome de pânico, depressão e tal durou dois anos que aí com 40 eu comecei a, a, a trabalhar né, efetivamente com os dois pés nessa área mas o negócio começou lá atrás começou com 13 anos já com essa com esse cartão de visita lá do do, do rapaz que incorporava né? Então desde muito cedo eu comecei a lidar com esse tipo de coisa e estudar o universo das energias das trocas é, da, da, das, dessas, desses acessos que a gente tem aos, aos mundos extrafísicos né aos acessos que essas energias têm, é, com a gente, como lidar com isso, como curar isso, como evitar isso, como curar, como depurar, como transmutar, enfim, né? Foi um estudo, é um estudo e uma prática de uma vida praticamente, né? Muito bom, eu esqueci de falar também, galera, quem quiser interagir com a gente no Superchat, nós vamos tentar... Ler acima de 30 reais. Bomba de amor é 100, assim que o convidado parar de, de o raciocínio dele. A gente lê a bomba de amor, que é o superchat ali, que fica vermelhinho, amarelinho, que vocês mandam também, é bem legal. E siga-nos em Paranormal.corp no Instagram, que vocês assistem todos os bastidores. E logo mais nós estaremos também no Toque Tok. Eu já estou ouvindo isso, não posso nem falar o nome. Uhum. Dessa rede. De dancinha, vocês vão ter Sherminator fazendo a dancinha da bala de alga. Ele vai fazer essa dancinha, você vai comer uma bala uhum. e fazer uma dancinha. Que beleza! Vai ser ótimo. Mas o, o, o primeiro relato dele aqui já foi impactante, não? Porque assim, Sim. eu acho que em 100 programas é a primeira vez que a gente escuta um relato de incorporação de animais. E eu vou falar uma coisa, eu falei isso aqui porque o negócio é paranormal. Não, claro. Porque eu não falo isso abertamente numa live, numa... Porque a galera desacredita, né? Ah, o cara tá inventando coisa, tá pirando, não era bem isso, era coisa da cabeça do adolescente. E a gente tinha 60 testemunhas lá na época, e não foi uma vez, né? Aconteceu um lance isolado, o cara tava delirando, foram... Dezenas de vezes que aconteceu isso. Mas onde, onde está esse, esse ser humano? Não, esse ser humano está lá, hoje ele, ele frequenta o um centro espírita, é. é um cara casado, normal, não tem mais incorporação nenhuma, porque é aquela capacidade que ele tinha. Imagina, você tem uma capacidade de recepção de frequência, de informação, de energia. O Carlos, por exemplo, é, é, se inventar amanhã, começar a frequentar lugares de muito baixa frequência, beber pra caraca, uhum. perder noite na rua, droga pesada. O que, que vai chegar para um cara que tem uma puta capacidade de, de, de recepção de informação e mensagem? Vai Só... chegar a informação de baixa frequência. Era o que chegava para ele. Então, isso, isso é, não vou dizer que é normal, né? Porque não é uma coisa que acontece em cada esquina. Uhum. Mas também não é tão incomum assim. Acontece, acontece. Tem incorporações desse tipo, acontecem. É, mas pelo jeito que você descreveu assim, o, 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 o espírito do animal é, tomava, conta, tomava da, conta da carne humana. Total, ali. literalmente. Cara, que coisa sinistra. E quando saía. É, cara, eu, eu, quando a gente conseguia acalmar ele um pouquinho, a mãe dele morava perto da fábrica. Aí alguém ia correndo lá, batia na porta dela, ela vinha correndo para acudir ele. Aí a gente, quando ele conseguia, meio que desfalecia assim. Uhum. Acho que aquela carga era tão pesada que uma hora depois, quando acalmava, ele ficava desacordado. Desacordado. Só que às vezes ele acordava de novo, o bicho. Não ele, o bicho, o animal. Aí às vezes a gente colocava. Eu lembro, cara. Eu tinha uma belina, uhum. né? uhum. aquela belina que tinha aquela carroceria que era para entregar, né? É... Aí ia lá o motorista da empresa, eu do lado e ele a mãe dele, a mãe dele no banco de trás e ele lá naquele bagageirão da belina. Uhum. E às vezes no, no, no sinaleiro ele voltava a ser cavalo, velho. <laughs> Aí vinha o cavalo assim e batia, fazia, relinchava dentro do carro, batia com a cabeça Meu no, no vidro, as pessoas do lado assim, o que está acontecendo ali? E a, gente, e a mãe dele chorando, chorando, chorando Até a gente chegar no centro espírita Daí pegavam ele, levavam ele lá para dentro Começava a dar passe Daqui a pouco ele voltava Um tempo depois, uma hora, uma hora e meia Ele voltava, ele de novo Ele, daí já era o, o, o sujeito novamente e Ia pra casa normal Ia trabalhar no dia seguinte, como se nada tivesse acontecido Até 15 dias depois acontecer de novo Era assim Durante um ano, mais ou menos, foi acontecer Nossa. isso Você tinha 13 anos nessa 13, época? 13, 14, mais ou menos Caramba. Nossa, mas. não que, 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 que não te impressionou, te assustava isso? Assustava pra caraca, né? mas a, a curiosidade era maior que o, o do susto. que o susto, do que o medo. Eu, eu sempre fui curioso, cara. Sempre gostei de, de saber sobre isso desse mundo extrafísico. Sempre me fascinou, sabe? Aquela coisa de fascínio. Sempre gostei. Uhum. É, eu acho que é igual a gente aqui, né? Ah, sim. Eu lembro que eu tinha um, um livro do Eric von Däniken lá em casa. Ixi. Também, quando eu tinha meus 10. Meus na verdade, era um livro do meu pai que estava meio perdido lá, e às vezes eu, eu tinha medo de abrir, porque aparecia aquelas tumbas egípcias. Uhum. Aí eu achava que tinha aquele negócio da maldição da tumba. Isso eu falei, mesmo. meu Deus, eu não posso abrir isso aqui. Aí eu olhava com medo, assim. Mas era mais ou menos nessa época. Mas aí, você quer mostrar o livro que você trouxe? Oh. Mas essa história do, aqui... do animal. Que, que, que animal mais que ele incorporou, só por curiosidade? Cara, ó, que eu me lembro assim: urso. Nossa! Cavalo. Tigre. Tem uma história muito surreal que, se eu contar, a, a galera de casa vai dizer assim, não, o cara tá inventando. Agora ele, agora ele tá agora, inventando. Agora é agora não. não Mas... O nosso programa é para isso mesmo. É, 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 eu vou falar, né? Vamos, vamos. Quem tá aqui não é muito encaixotado na 3D, então acredita vamos. nessas, nessas <laughs> coisas, né? É, teve uma vez, cara, que era um, um leopardo. Por que, que eu sei que é leopardo e não tigre outro felino, né? Porque ele tava. Do lado onde ele incorporava, tinha uma cerca mais ou menos de três metros de altura e ele tava na posição de quatro como o animal fica uhum. né com cara de felino fazendo o movimento de felino o, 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 o som do felino e quando eu fui me aproximando dele no início ele sempre resistia muito o animal resistia muito né uhum. ele se projetou ele fez um impulso com os, com os quatro é, apoios que ele tinha eles fez um impulso e pulou a cerca nossa de três metros Tenta é um uhum. ser humano, tenta o, o, o atleta mais. É impossível. Então era, o, era a força do animal. E aí, uhum. depois que eu fui entender isso, que eu fui estudar. Aí eu fui não, para fazer um, um, um salto desse tinha que ser um leopardo, um guepardo, sei lá, um, um, um felino desse mais rápido, né, mais forte. E depois eu fui entender assim, o risco que eu corria também, né? Porque. Se ele tinha força do animal, ah, sim. uma patada ia matar um, um magrelinho de 13 anos, ah, uma mordida, pretendo mordida sim, no pescoço, sim. sei lá, sim. Caramba. sim. Então teve é, felinos, teve urso, teve cachorro, teve macaco, teve leão. E, e você é. acredita que é, eram seres de outros planetas que baixavam assim, ou, ou espíritos de animais aqui na então, terra mesmo? Eu, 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 sinceramente, até hoje eu não sei. De ah. fato, eu não sei é, o que era, né? Eu, eu desconfio que seja... Pode ser duas vertentes aí, né? Pode ser o, o, os famosos zombeteiros, né? Uhum. Só que se fosse isso, ele não teria as características do animal. A força, é. por exemplo, o som, né? É, então, eu acredito que sim. Que... Porque a gente sabe que na escala evolutiva... Até essa semana eu estava lendo sobre isso, né? Blavatsky e teosofia. Na escala evolutiva, o mundo animal também vai dos, dos mais... É até inclusive falou sobre isso uma vez do leão por exemplo quando ele abraça né é o humano quando ele tem aquela conexão com o humano é porque ele já está prestes a mudar de nível né ele está prestes a entrar no reino humano então ele fez toda uma escalada no reino animal né para chegar nesse nível então o reino animal também começa nas baixas frequências começa nas escalas mais inferiores de frequência então eu acredito não sei porque isso é uma coisa que não dá para gente ir. não tem um aparelho né saber uhum. o que é que eram animais mesmo pela força pela mais de uma escala vibratória menor, mais, mais baixa, mais densa. Mais né? densa. É, é porque o guru comentou nesse dia de alienígena porque a gente tem os, os nossos amigos, né, por exemplo, os sirianos. É. Eles são lá, são os felinos. Felinos. Sim, é essa a, ideia. Mas aí detém lá tem o, né, os blues avians lá que ah, é. falam que o guru é um blue avian, inclusive. Será? É, cara. é um aviário é uma viária o que mais? Tem os insetóides também. Os ashtarianos, arcturianos. Cadê o arcturiano favorito? está aqui. Ele é é. Sempre aí. A gipsy. De animais do, do cosmos são esses, né? São, são aves. Não, tem os, os louvadeus, né? É, os insetóides. É, reptilianos. Eu tava pensando assim, de repente, seres de outros uhum. planetas que quiseram meio que entrar num, num, num terráqueo aqui e uhum. se é isso é uma possibilidade mas é pelo histórico dele por exemplo isso geralmente acontecia quando o cara passava um fim de semana na loucura assim na rua saía sexta e voltava segunda sujo é, bêbado vomitado e aí durante a semana dava um processo desse então ele ia numa escala de frequência muito baixa uhum. então se forem seres de outras dimensões de outras realidades. Seria o contrário. Ser, seriam necessariamente seres de baixa frequência. É, é. Não, não seriam esses, por exemplo, um siriano. É, né? é porque, justamente, ele, esses são seres que têm uma vibração muito mais sutilizada e elevada, né? Então seria, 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 o, seria o oposto, Não, não ia é, pegar um. Não, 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 não teria é. ressonância, né? É, de exatamente. Mas que, que muito interessante esse caso, hein? Vai entrar. Ó, oh, oh, que legal, aqui o Edu acabou de mandar para mim, o nosso produtor, que o, o Fernando vai ganhar a pulseira da Crystal Healing. Então ele vai ter ali, você vai escolher lá, 100% de desconto na pulseira que você escolheu. O Edu vai encaminhar bonitinho para você. Obrigado, Edu. Obrigado então, a vocês. Valeu, te Crystal um, Healing. Um cupom aí, um, é, não, um link. Passa. de 100%. Show de bola muito bom então falamos do, dos animais que já já foram, já deu um corte muito bom né com certeza muito legal vamos usar o livro Fala do livro é. então trouxe um para cada um né uhum. vocês aí Edu o teu eu vou mandar tá me manda o teu Mostra endereço na eu tava é só com dois não. mesmo Edu ah, é... a única aqui que fica mais mais Isso, só que bonito aqui ó é Ninja não é Ninja que nem <laughs> tá vendo aqui ó as três lições de Ninja Fernando Machado Olha só. Clube de Autores. Muito bacana o livro aqui, então. É, quem quiser comprar, tem algum site especial? ou? Amazon? É, no, na, no, no meu tem Instagram seu. tem uhum. o, o link. Aí, o Clube de Autores tem aquele... Como que chama aquele link mesmo que clica? QR Code? Linktree. Linktree, Linktree. olha que legal. É hum. isso. Obrigado, Fê. Qual, qual que fazendo? é o, o seu Instagram para galera? Vou meu pedir está... até para Sandra colocar lá, para o é. JW, coloca no chat. É bem fácil. Como é que é? Fernando Machado, underline oficial. Muito fácil. Fernando Machado, underline Muito fácil. oficial. Não tem como não comprar esse livro aqui, As Três Lições de Ninja. Muito Isso bom. aí foi uma canalização que veio para mim em 2017. Uhum. Esse é o meu terceiro livro. Estou é. lançando o quarto agora em, em setembro aqui em São Paulo. Depois eu, falo, eu vou falar um pouquinho dele. Esse, esse livro ele veio num período que eu morava numa, numa casa, eu morava no meio do mato lá em, em Floripa, é. em Ratones. E, e eu comecei a ser acordado de madrugada é, com uma presença feminina e, e, e rolou umas duas três vezes aí uma terceira vez ela ela se apresentou e me, e, e me levou em corpo astral para me mostrar realidades onde funciona o um mundo de Quinta dimensão né como que funcionam as coisas na Quinta dimensão então é um livro ela de... no caso seria Ninja, a no ela campo. é ninja. ninja. Ela... ela se apresentou como ninja. Ela se apresentou como ninja. E como, é que, é das como que ela mentoras. era fisicamente? Ela, assim, muito parecida com uma, com uma humana, Sei. terráquea, muito parecida, mas de uma pele mais azulada. Não esse Não azul aqui. Quanto a é, um azulzinho bem, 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 bem fraquinho mesmo, um quase branco, a, a, alvo a, assim. A, a, dois olhos, nariz assim, Normal, humanoide. Humanoide. E ela, foi, e ela te levou para quinta dimensão me levou em lugares Caramba. de, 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 de para me observar como que as coisas funcionavam Eu tive aulas é, ah. aulas de como que é por exemplo o sistema político como que funciona o sistema financeiro os relacionamentos a mas de lá ou daqui que eles de lá. Ah, de lá, de lá, de lá. É de lá muito legal muito interessante essa, essa história é bem interessante aí ela me, me, me colocava e aí a, a ordem foi agora tu pega isso e traduz em forma de romanceia esse negócio né bota é, traz as informações para o público de uma forma gostosa atrativa né e esse livro tem um feedback muito legal cara muito né? as pessoas se apaixonam pela história pela pela pela, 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 pela dinâmica né pela construção da história e dá para entender a quinta dimensão, que é esse negócio que a gente fala tanto que tá para chegar aí, né? Uhum. Que a gente tá buscando. Uhum. Como que vai ser o mundo, o nosso mundo aqui, o sistema a Terra, quando essa consciência for ancorada aqui, né? Essa, tá. Essa você considera que a gente tá em qual dimensão, nós aqui? Ah, a gente tá em terceira. É né é, em, em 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 trânsito para quarta né por isso é. para quinta desculpa é. por isso que, que é que o nome transição planetária né vai a dar gente, terceira para trânsito é porque a quarta na verdade é uma dimensão já paralela né uma dimensão espaço-tempo né a gente já vive quarta dimensão né quando você por exemplo faz uma viagem astral à noite né todos nós fizemos né todos, todos nós vivemos quarta dimensão lá você não está mais na terceira dimensão tá porque lá. o teu corpo físico está que é o da terceira uhum. dimensão ele está desligado ali ele está se repondo uhum. de energia né então você está vivendo uma outra realidade você não está vivendo a quinta lá uhum. que a quinta é um outro estado de consciência ali você está vivendo a quarta né que é uma que é como se fosse uma estação paralela né a coisa está acontecendo ou, ou numa meditação que você está lá uma hora sei lá é difícil a gente fazer essa meditação de não sentir mais o corpo. Mas acontece, né? Hum. Uma vez na vida. Aí, uh, tem meditadores, por exemplo, experientes que se você entra num estágio que se você espetar ele, ele não sente. Né? Por quê? Porque o, cor o, o corpo da 3D desligou, Pô, é, mas não necessariamente ele está vivendo uma realidade de quinta ali. Ele está numa, numa, numa realidade paralela, de quarta dele. dimensão. Está né? vivendo uma, uma zona intermediária. É. Então, a, a, essa... Mudança, transição planetária vai nos tirar da terceira, que é essa camada densa que a gente vive, né? Uhum. Que é caracterizada por culpa, medo, ódio, julgamento, vingança, raiva, vitimismo, carência, falta, e vai nos levar para a quinta, né? Que é uma, uma esfera da gratidão, né? Da paz, da, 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 do amor, da. da, da, da enfim. Uma... E você já teve essas lições antes, então? já conseguiu pegar umas boas dicas lá, né, para trazer para você? Na, na teoria eu sei eu sei exatamente como funciona na prática eu não consigo reproduzir <laughs> na minha vida eu gostaria mas ainda foi não foi consigo. bom foi gostoso foi ficar, você queria morar lá e não voltar mais várias vezes é isso inclusive tá no livro assim é, eu voltava assim porra, não Sim. quero mais embora daqui né quero ficar aqui que é outra densidade é outra todo o teu sistema é, é sorrir né para aquela realidade né e, e lembra muito aqueles aqueles relatos de, de experiência de quase morte, né? Tem, ah, tem uma pô. época que eu estava assistindo muito isso. Que a gente nem está falando de quinta dimensão, a gente está falando de outra coisa, que é um é aqui, mas sem, o, sem a densidade do físico, né? As pessoas vão para lá, para essa realidade do pós-morte, e não querem mais voltar. Quer morrer mesmo. Ah, mas você tem três filhos pequenos. É. Eles vão ficar com saudade de você. Não, mas, mas é, tá alguém gostoso, vai dar conta, mano, fica é. tranquilo. Eles vão ficar tranquilos, vão, vão crescer forte. Me deixa aqui, ninguém quer voltar, cara. Isso não deve ser algo tão ruim assim, né? É. Com raras exceções, ninguém quer voltar. Voltou um, eu acho, só. <laughs> Teve alguém mais que voltou? Tá morte. Ah, às vezes a pessoa é puxada de volta, né? É porque ressuscitam o corpo aqui. Dá para fazer uns grabovoi também. Aí né? acontece isso, é, às é... vezes. <laughs> Mas o, qual que é a linhagem é, cósmica da, da Ninja? Pleiadiana. Ah, Pleiadiana. Então é uma, é. É uma clássica. É uma astaxerânica tá meio clássica. De visual? É. É, meio, é, meio, meio. Meio essa cara, assim. meu guru, aquela cara, assim. Aquela cara bonita, assim, né? Mas <laughs> fizeram um elogio. Aí. No último capítulo você falou que a minha cara era torta. Mas ela é mesmo. É, to toda a cara é torta. Toda a cara é torta. Porque a simetria... Você já viu que se fizer a simetria do rosto, o rosto ficou horrível, né? É, não dá certo. Então ela é pleidiana. Pleidiana. E, e aí era, era sempre em projeção astral? Sempre em projeção astral. Mas você tinha Eu muita vi. projeção astral antes? Tá? Não, não. Não tenho nenhum histórico de projeção astral e não e continuei não tendo depois Nossa é, ela muito, só veio foi muito pontual que assim, coisa assim teve eu tive raramente na vida assim eu tive umas duas projeções assim de madrugada assim de, de sair do corpo Sim, de sem consciente aquela, né? sem querer assim que é, aquela projeção que é isso, sem querer isso e eu tive eu duas também sem querer é. <laughs> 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 eu tive duas também e nessa época aí foi todo mês todo mês tinha uma assim todo mês sempre na lua nova que louco hein Sempre na lua Mas nova. alguma coisa tinha alguma algo te preparou para isso? Teve algum indício que isso ia acontecer? Que coincidiu de você estar na mata, não é? É, assim, ou não? Porque, sim, quando eu fui para esse lugar, quando eu fui morar nesse lugar, era um lugar muito forte, cara, um lugar assim poderoso, era um portalzaço de assim, né? De uhum. Energia. O, é, chama Ratones em Floripa. Ratones. Ratones. É, é com R? É. rato tipo em espanhol. É rato em espanhol. Porque Nossa. ali perto tem duas ilhas. Uhum. Ratones grande e ratones pequeno. Porque tem uma forma de rato. Essas ilhas. Uhum. Então o bairro acabou ficando... É, chamando Ratones. Ah, tá. Você não estava na ilha. É a ilha. Ah, você estava é, na é, ilha? Isso é dentro da ilha. É no, ah. no meio da ilha, cara. Ah. Ratones fica no centro da ilha de Floripa. No morro, assim. Uhum. Pela parte interna da ilha, né? Não no, no, no mar. E... Eu fui para lá em 2011, para esse lugar, que foi justamente uhum. quando me deu a, a depressão, a síndrome do pânico ali. Eu fiquei uhum. dois anos ah, meio zoado, zoado de emocional, mental, tudo. Financeiro, profissional, tudo. Dois anos de um estaleiro mesmo. Ali eu comecei a... a, a ali eu entrei nesse caminho. Uhum. Eu era do futebol, sempre fui disso, né? Desde de, de, de 13, 14 anos, mas estudando, curioso, mas não trabalhava com isso e aí é, com 30 mais ou menos dessa época em 2011 eu, eu fui para Ratones fui morar lá e quando eu caí lá eu, eu tive depressão e síndrome do pânico, dois anos aí depois quando eu saí disso aí eu comecei a, a me reequilibrar, trouxe essa, a minha cura, né, eu, eu curei a mim mesmo num né? processo interno e um pouco depois disso eu comecei a ter um desejo de escrever um próximo livro que eu tinha escrito já, um, né e aí quando se aproximou de 2017, ali 2016, eu comecei a, a ficar com isso muito, de forma muito intensa. E de repente, de repente sem eu esperar, sem ter nenhum aviso prévio, numa noite eu fui chacoalhado e acordado, né, com essa surpresa. Com essa, cheguei até a me apaixonar pela ninja, porque ela é bonita, cara. Eu eu me apaixonei por ela. Assim. De verdade. É, eu, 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 eu ia perguntar isso, mas eu, eu, eu achei que pudesse ser meio indelicado. Eu falei, não vou ser indelicado aqui, né? Se de repente. É porque to, a, a, os relatos que a gente recebe, normalmente. É, verdade. É, é quando, quando. Os relatos que a gente já recebeu, leu, e que a gente já discutiu aqui no programa, normalmente isso acontece. Né? As, as pleidianas conquistam os corações. É. E os pleidianos também, né? Na verdade, os, os, ambos. ambos a... Ambos os, os sexos astrais aí, né? Fazem é verdade. fazem esse papel. E, e, mas mas esse, esse foi o único livro que você canalizou, então. Foi. É, é que você considera que é uma canalização? Porque meio que você, assim, você teve. Porque uma projeção astral, né? é? é... é diferente, o processo é diferente de é, canalização, é, sim. É. é diferente. Porque aí, porque meio que você volta, aí, pô, você tá com aquela memória e em cima daquilo. É. A... a canalização é aquela coisa... Porra, a gente tá aqui e tá canalizando o tempo todo, né, cara? Uhum. Você, você a, tem uma ideia do nada, assim, dirigindo. Muitas vezes você canalizou uma ideia, né? Mas não tem aquele caráter de parar para canalizar. Então canalização é uma coisa que acontece, né? Bem... Uhum. E realmente esse, proce esse processo aí foi diferente. Eu acordava de manhã com as Acordava e, e vinha. Vinha todas as impressões, assim. Nos dois primeiros, as, são 13 lições, porque foram 13 vezes. Foram 13 é certo, viagens. Então, nas duas primeiras eu não lembrava. Putz. porque E depois ela explica. Na ah. terceira, ela explica por que eu não lembrava das duas primeiras. Porque nas duas primeiras, elas estavam me preparando, preparando os meus corpos físicos e, e, e astrais, para a experiência que eu ia viver, para né? as próximas viagens. Então, se eu lembrasse na, nas, nas duas primeiras, eu podia me confundir, podia botar o processo a perder. Né? Então, eu só comecei a me lembrar, de fato, a partir da terceira. Aí na terceira eu vinha, eu acordava de manhã e vinha tudo assim, tudo, tudo, tudo. Agora... Aí eu sentava e escrevia. E era assim, não era um processo de, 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 porra, vou, cara, eu sentava, botava o notebook no colo e escrevia, não era, ah, eu vou pensar, eu escrevia. Lógico, depois a gente ia refazer sim, sim, sim. a parte plástica da coisa, né? Mas a ideia, a estrutura, a história, não. eu sentava e escrevia, diferente dos outros livros que eu escrevi que, pô, vai lá, muda, é, você tem que repensa, pensar, refaz, né? é. não, não tinha isso, eu só precisava respirar de manhã, abrir o notebook e, e transcrever aquilo que eu tinha recebido, era isso. E eu fiquei curioso <laughs> em relação ao romance. Aí terminou, você prendeu as lições e aí, aí você ficou, aí terminou o O ela... coração partiu, ficou... né? <laughs> Aí você ficou tipo, agora você sonha com ela? Como é que é o negócio? Cara, aí depois você tem que ir pra Não, de aí lição, tem é tem tem temporadas. Tem temporadas. É. Tem temporada que ela vem e se aproxima mais. Daí eu sinto a presença dela, eu sonho, eu tenho mensagens em sonho, mas não, mais em projeção. Aquilo não aconteceu nunca mais depois da finalizou o projeto o livro acabou não teve mais mas eu tenho sonhos tenho mensagens às vezes numa meditação vem algo dela alguma mensagem para dar para alguém dela para alguém então e... tem uma conexão aí que não se o fio não se desatou uhum. mas é fica assim mas aí me vem uma curiosidade maior ainda e, e na, na vida carnal aqui como é que lidar com esse romance astral junto com a sua vida é porque não era um romance, era só na minha cabeça que era. Ah, é, tá. Então, pô, tudo tranquilo. <laughs> só na minha cabeça. Era uma paixão platônica, né? É, mas meio que dá na mesma, né? Eu acho que o sentimento é o mesmo, né? Não, mas eu, eu acho que eu entendo, sabe por quê? Porque é o seguinte, às vezes que eu tive... Não, eu não tenho nenhum romance, quer dizer, só pelo com íncubos, né? Mas aí é, não, é um romance não, não consensual. Mas o, o, eu, eu entendo o que você está falando, porque é o seguinte, quando eu tive a, as minhas projeções astrais, eu lembro que o, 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 o nível de sentimento, de intensidade emocional era muito alto. Era algo assim, é. Se comparava às maiores felicidades que eu tive na vida carnal, assim, né? Não, não, na vida carnal, na vida é, da carne. se a gente falar real, fica a é tua é, vida é, atual. Na vida encarnada, é. É, não, não tô querendo dizer. Na entendeu? vida material. Isso, isso. <laughs> <não> é. Prazeres <laughs> da carne. Isso, não tô querendo dizer. Porque, tipo assim, né, essa, essa satisfação, por exemplo, né, de você conseguir fazer uma, um filho muito feliz, pra você ver a felicidade da criança e tal, aquela coisa. Tipo, essas realizações diversas que eu tive na vida na vida humana, né? Uhum. É, eu, eu consegui ter esse mesmo nível de prazer uhum. e satisfação máxima lá na projeção astral. Uhum. Então eu, eu, eu entendo que assim é, conseguir lidar com um sentimento dessa intensidade uhum. não é algo tão simples, não é, e não é algo tão é, trivial a ponto de você simplesmente, é, ah, beleza, só tive uma experiência, deixar passar de uma forma tão vaga. Então, se você tem ainda por cima, nesse caso, nas projeções que eu tive, não tinha nenhuma é, personificação de nenhuma entidade lá. Uhum. Mas eu entendo que se tivesse, provavelmente, o vínculo de, de relação, né, de prazer, emoção, sentimento, estaria totalmente associado. Então, assim, é, é totalmente compreensível que isso, uhum. que isso aconteça, né? e é. é, eu vivi uma fase, assim, ainda, ainda vulnerável emocionalmente, tinha saído há pouco tempo de um, de um processo difícil de vida, então me, me realmente balançou mesmo assim a, a... Não, é eu fiquei eu, eu é. sentia saudade óbvio com certeza sentia é. amor é. sentia sentia é. tudo é. Sim. <laughs> não tá Incrível, certo é. não é curioso porque é um caso é. É, não é, é um romance astral né vamos dizer é, assim. literalmente né É um romance astral é, é verdade, é é verdade. a gente recebeu um outro escritor aqui que teve só um... que no livro tem um desfecho da história ah, que não é, ah, não é, esse... não, mas não é favorável para mim. Mas vamos deixar. É, então eu imagino que <laughs> sim, porque, né? O que ela vai fazer, coitada, tem que. Mas pode que ter o retorno, momento... um retorno ainda, a vida continua, né? Infinitamente. Mas é muito boa, essa história essa história é muito boa. O, eu tava vendo aqui, quem que é o. É o, o Gabriel? Quem que é o Gabriel? O Gabriel é o protagonista do livro. Foi, eu tive que botar nome nos personagens, né? Ah. O Gabriel, na verdade, era eu que ia pro astral, né? Era, ah, então no, é, é, um, é um romance. É, você, você, Sim, eu contei a história do Gabriel que foi que, ah, que era tá. arrebatado e levava pro, pro astral e via tal. Não botei meu nome porque fica chato, chato. Ah, né? ia ser mais legal ah, se fosse você aqui. Eu acho. <risos> <risos> ah, eu é. acho. Mas esse, você, você usa é que você um não, não fala Gabriel em primeira pessoal, pessoa então, né? Não, não, não. É que eu tô vendo o Gabriel é, aqui. O Gabriel é o Gabriel. Des, des, desconectei de mim, mas até porque para desconectar, porque na verdade, tem várias coisas aí do, do Gabriel que, que, que vão bater direto com a tua história de vida, com a tua, com a de todos. Claro. Então, acho que as pessoas se identificam mais com, com, com um personagem mesmo, né? Não eu contando uma história minha. Porque, ah, isso é a história do, do Fernando. E não, pode ser a tua, pode ser da do grupo, pode ser... É, porque aí desse, você colocaria aqui, né? As 13 lições de ninja baseadas hum. em fatos reais, daí no caso. É. Não, não seria isso? Pode ser, né? Pode ser. E aí, então, tá. E aí você. Per... A lição 1 e a 2 sumiu da memória. É, depois, depois voltou. Depois voltou. É, aí um... depois, quando eu comecei a lembrar, daí eu lembrava o processo desde o início. Uhum. Então você. O pessoal tá até falando no chat aqui que você, to... Foi... você tomou uma. Como é que chama? quando é... Um rompimento? É... Como é que é? Quando termina um relacionamento? Tomou. É um fora. Ah, tomei um fora. É. Foi um fora astral? Pode se considerar astral. um pé astral, um banho de água fria astral. É, astral, que interessante. Uma coisa que eu lembro da, da minha projeção é que imediatamente quando eu acordei, o, ela já começava a sumir assim. A memória é, ela vai embora muito rápido. Rápido, rápido. Tanto que eu comecei, eu fiz a mesma coisa. Eu, quando, eu, quando eu tive, assim, eu, eu me esforcei para escrever rápido, que eu percebi que estava tipo Parecia que estava esfarelando a memória uhum. nesse caso. Com você, tava, tava mais, era mais ou menos isso também? Era. Você voltava, o negócio já começava, então você tinha que uhum. registrar rápido. Sabe que tem um livro? É... Quando eu comecei, an... na verdade, antes de, de, da, da, do lançamento do livro, desse livro, da história, antes das projeções, tudo, eu fui num cara lá em Santa Catarina, ele é bem conhecido, tá? lá. Vai gente do Brasil inteiro, do mundo inteiro, consultar com ele lá. É irmão Luciano. Chama... Tem uma, um lugar chamado Cidade da Esperança que ele faz atendimento voluntário tem um dia de atendimento tem 500 pessoas lá, esperando uhum. aí ele faz coletiva tá? enfim na, eu fui num dia que eu era amigo de um amigo dele então eu fui naquele naquele dia que não tinha ninguém tá? fui na, na sentei na frente e tal só que era o meu amigo que estava conversando com ele e eu estava de lado tava só acompanhando e ele ele é cego ele só tem 5% de uma de uma vista então ele é cego fisicamente, mas ele enxerga tudo, né? E aí ele olhava assim para mim de lado, ele virava a cara, olhava assim para mim, e eu fazia de conta que não era comigo, né? Eu tava ali de, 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 de gaiato ali. total. E aí ele falou assim: Cara, o que, que tu faz da vida? Ele assim pra mim. E eu trabalhava com futebol ainda nessa época. Aí ele: assim, Eu trabalho com futebol. Porra, tu ainda tá nisso? Ele falou pra mim. Ainda? tu sabe que tu não veio para isso, né? E eu já sabia, eu tava com um desconforto desse tamanho aqui dentro. Só que o que ele falou para mim não ajudou muito porque só aumentou meu desconforto, né? Porque eu não sabia, tinha a menor ideia do que eu ia fazer da vida. É, sim, eu desconfio. Tava, falei, cara, acelera o teu processo, vai, vai, vai. Tu tá trabalhando todo dia, à noite. Tu acorda cansado. Nossa, era uma época, cara, que eu tava acordava cansado, exausto, assim, exaurido de, de energia. E eu achava que era por causa do trabalho, por causa do estresse. Ele falou, cara, tu, tu sai toda da noite, tu sai para via viagens astrais, para trabalhar em hospício, em presídio, em cura de, de enfermos e eu não tinha a menor ideia de que isso acontecia e muita gente faz isso e não tem a menor não ideia é de que isso está acontecendo, é. né? Aí ele falou, cara, tu tem que aprender a fazer isso porque tu não sabe fazer e eu realmente não sabia, tinha a menor ideia, não sabia nem o que acontecia, né? é. Aí eu falei, o que, que eu faço? Ah, Aí ele falou assim ainda, se tu não se tu não não, não educar isso, tu vai morrer de câncer. Olha isso, cara. Uhum. Ele falou para mim: tu vai morrer de câncer, Tu vai, vai te dar um câncer e tu vai morrer. Eu falei: caraca, tá aí, o que, é que eu faço? Aí ele assim: compra, compra não. Ele, ele chamou a menina lá que, que ajudava ele. Tem uma, uma estante de livros gigantesca naquele lugar. E ele, ele botou a mão na cabeça assim: vai lá na estante, na quarta prateleira, de cima para baixo, do lado esquerdo pro lado direito, tem um livro viradinho assim. Pega pra ele. A menina foi lá no exato lugar que ele tinha falado, puf, o livro estava lá. Ele, ele, ele é assim, cara: ele vai na sala do lado e ele descreve o que está na sala do lado. Ele é sinistro. Aí ele me pegou esse livro e me deu de presente. É, lê esse livro: é, Iniciação à Viagem Astral. Aí eu achei, porra, tá, aqui está o passo a passo de aprender a lidar com isso, né? Para eu não me ferrar depois. E para minha decepção, não tem um passo a passo. É um livro que fala de histórias, é, mais ou menos grupos de sete espíritos. Que, que vem, né? por exemplo, à noite, eles vão lá no guru, pegam o guru para dar um rolê com o guru para um, fazer um atendimento fraterno num hospital que está na tua redondeza, ali na tua área, uhum. e eles vão os sete e você vai junto. Mas por que eles não vão lá direto e vão pegar o guru no meio da noite, lá na madruga? Porque eles não têm o princip a principal é, é, matéria-prima para um trabalho de cura acontecer: né? ectoplasma, energia densa, material, que só é produzida em corpo físico. Espírito também manipula o ectoplasma, mas um ser encarnado precisa produzir para ele. Por isso que naquelas imagens que às vezes aparece uma, uma reunião espírita, por exemplo, que aí bate a foto, aí aparece um, um, um vulto de um espírito ali. Nem sempre é do lado da pessoa que está liderando, do líder da mesa. É do lado de alguém que fornece mais energia material, que é a energia que sai do vídeo lá que eu mostrei para vocês, aquela energia que é o ectoplasma. Aquilo é o ectoplasma, é a energia de cura. Só ser material que produz. Que precisa de, de gl ch chakra, glândula, é, órgão, célula, mitocôndria, ATP hum. para produzir ectoplasma. Então, esse negócio do, da viagem astral, das curas no meio da noite acontece o tempo todo. Muita gente vai e muita gente não tem a menor noção de que isso aconteça. Aí perde energia, tem problemas de saúde, tem problemas físicos. Se tiver em baixa frequência, pode se perder no caminho, nos umbrais da vida. E aí, aí, é uma série de, de consequências que a gente sabe que tem aí nesse mundo, né? Mas é, então você está falando, vamos ver se eu, se eu entendi bem: é, que a pessoa que, por exemplo, sei lá, o guru, vamos supor, que ele está com a energia física que está muito baixa. Então ele pode estar tá em projeção astral, tendo o ectoplasma sugado, digamos assim, para poder fazer. Processo de cura, e aí só que ele não lembra nada, não sabe de nada. A única coisa que ele vai, que vai sobrar dessa experiência é o corpo físico uhum. desfalecido, digamos assim, né? Meio sugado, é. meio, meio magra, assim, meio é aí, mas essa ideia é, é que na verdade, todos nós a gente, a gente faz acordo, né? Antes de vir para cá, a gente tem acordo, né? Eu vou para lá, vou fazer isso, ah, eu vou montar. Vocês sabiam já lá a alma lá antes de vir, já sabia que. Lá por volta do 2000 e tanto, vocês iam se, se juntar, fazer um podcast, levar, levar informação de luz para muita gente. Isso já estava pré-estabelecido. Só que a gente faz esses acordos também da meia-noite às oito. <laughs> o que <risos> a gente vai fazer? Porque não, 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 não limita, o acordo não para ali. Na hora que a gente vai dormir, a gente retoma ele às oito da manhã. Isso continua. E quem veio trabalhar com cura, trabalhar com, com ajudar pessoas em processos de cura, fornecer energia para processos de cura. Trabalha no meio da noite também, porque é onde, é, é onde boa parte das curas acontecem, no meio da noite. Então, é, sim, v, v, ocupa um corpo físico e o que sobra no final é a, a carcaça ali, é, sobrecarregada do trabalho que fez à noite. E não tem consciência, não tem. Lógico, daí num processo, a gente vai, vai, vai evoluindo nesse processo, nessa consciência. Daqui a pouco a gente vai entender. Vai parar na frente de um irmão Luciano da vida, ele vai te falar, ou de um terapeuta, né? Mas se você, né, alguém em casa, por exemplo, desconfiar, ah, eu acho que isso acontece comigo. Se, primeiro, se acha que acontece, é porque provavelmente acontece. Dá pra gente determinar também, a gente pode determinar. Quando a gente não fala nada, quando a gente não decreta, não determina, eles, eles entendem que você está disposto. Você não fez um acordo lá? Antes de vir para cá, você está livre, você não disse que não estava disponível, eles vão te pegar para fazer um trabalho. Agora, se você falar à noite para eles, ó, eu só quero dormir essa noite. Me deixem dormir porque o meu corpo está é, debilitado, eu estou cansado, eu estou estressado, o meu mental está confuso, eu estou sem energia, eu preciso dessa noite de descanso para mim. Eles respeitam e não vêm. É assim que funciona o mundo espiritual. O mundo espiritual elevado, ele, ele, ele te dá total. O livre-arbítrio, escolha. Por isso que a gente fala muito nisso, né? Tudo que vem imposto não é da luz. Tudo que vem, você tem que, não é da luz. A luz sempre vai te propor, ela sempre vai te colocar opções. Você quer? Você não quer? Quando vem algo impositivo, pode ter certeza que a raiz disso não é da luz. E se a gente pede para eles, olha, eu quero descansar, eu quero ficar uma semana sem fazer nenhum tipo de trabalho, nenhum tipo de auxílio no extrafísico, eles vão te respeitar. Você acha que tem muita gente que acorda de manhã cansado porque trampou muito na projeção? Mas tem, cara. Mas aí, e, e assim, é complicado isso, né? Porque você atrapalha um pouco da tua vida. Vou, vou, vou colocar o nome real, vai. Hum. Que, aquela vida astral, sei lá, não sei se esse é o termo correto. Então, aí eu, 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 tô, eu acordo muito cansado e tal, não sei o que, eu trabalhei num hospital. É, durante da meia-noite às oito aí eu vou vou pegar ônibus vou trampar não sei o que é, é meio confuso é, isso total. na minha cabeça como é que eu, eu vou, vou falar para os espíritos assim é ou oh, dá um tempo aí que eu preciso trabalhar é, falando <laughs> como, como, como se tu tivesse o oh, Fernando dá um tempo aí para de mandar mensagem que eu tô, tô ocupado mais ou menos isso é assim essa é a, a comunicação é essa é papo reto né e não precisa Sim. grandes rituais é só falar eu, eu, eu me deixe Dá um tempo me aí deixa um pouquinho tá. aqui porque preciso e eles vão respeitar porque eles sabem que a gente precisa estar bem uhum. até porque se eu tenho mais energia vital física eu tenho mais Vai. força mais power para mas lá, assim aí você faz uma vamos supor que eu tô num, num astral ajudando num hospício uhum. uma bela profissão pessoas que estão com problemas mentais severos etc e tal Aí eu pego e estou fazendo uma boa ação. Eu posso ser também beneficiado com energia e, e para de repente ter mais vontade de viver aqui e falar assim quando quando você está fazendo um trabalho que você gosta uhum. a tendência é que a tua cabeça fique mais tranquila, né? Uhum. Fique melhor. Você acha que daria para acontecer o, o, o oposto? Eu trabalhar no astral e ficar bem na vida? Assim, Real. Ó, aí são duas coisas. A, a, a forma como eu vejo isso, né? A, a questão emocional, o teu emocional vai estar tá bem. Porque de alguma forma, tu sabe que tu tá. Mesmo que tu não lembre. Uhum. Intuitivamente, teu, teus, teus corpos sutis, teu corpo emocional, teu corpo mental, vai saber que tu tá fazendo um trabalho. Então tem muita gente que fala assim, ó. Poxa, eu não descobri o meu propósito, eu não tô fazendo, não tô cumprindo o propósito. Talvez nas horas de vigília, não, mas. De repente nas horas noturnas você tá uhum. Você está indo lá ajudar, você está indo lá curar. Sim. E isso traz para a alma uma satisfação, uma mesmo paz. que intuitiva, uhum. que a pessoa não saiba, uhum. mas traz porque a alma sabe que está fazendo aquilo. né uhum. Acaba é, é, suavizando um pouco aquele peso de não estar fazendo o que eu vim fazer no mundo. Porque na verdade você está em algum momento você está lá nas horas vagas quando era para você estar tá dormindo então traz uma, um, um conforto sim é, é, mais emocional o físico é difícil o, o fi, porque a gente está falando de algo físico ectoplasma estoque de energia que eles precisam tu só tá lá por causa disso porque eles sabiam ele, quando a gente vai para esses trabalhos no astral a gente não tem nem a gente não age em momento algum conscientemente eu não vou falar, por exemplo, eu estou lá com um grupo de sete espíritos e dizer assim, oh, agora vocês façam isso. Eu falo, Cara, tu só veio aqui para dar energia para gente. Fica quietinho na tua. A gente sabe muito melhor acessar isso, curar isso, limpar, é, é, transmutar essa questão aqui do que tu. A gente só precisa da tua energia. É o estoque de energia que eles precisam, ectoplasma. Aí você vai para esse, esse trabalho com 10x ectoplasma e volta com 3x. No dia seguinte tu acorda com 3x. Né? Só que a ectoplasma é uma energia que tu, tu produz no dia a dia, que tu trabalha, que tem que estar em equilíbrio e tal. Não é algo que vai embora e tu não retoma, né? Tu, tu refaz. Só que é uma sobrecarga, como se tu estivesse trabalhando o dia inteiro de Uber e à noite tu fosse vigia de uma, de um, de uma faculdade, sei lá, de um... não para. Energeticamente tu vai se sobrecarregar. Então, quem tá acordando só o bagaço, dá para pedir uma, um rompimento astral aí. Fala, quero férias. Pede, pede. E eu sugiro que leia. É... O... Aconteceu um fato curioso: porque quando eu li o livro, ele não dá nenhuma lição para você aprender a lidar com isso. Ele conta histórias. Mas eu comecei a não acordar mais cansado. Eu acho que o livro, nas entrelinhas do livro, tem alguma, algum processo de iniciação ali, de entendimento inconsciente que leva a gente a a, a, a a manter mais resguardada essa energia, né? Não sei, só sei que aconteceu isso. Eu, eu, eu li o uhum. um livro e, e a, aquela sensação que eu tinha de descarga energética deixou de acontecer. Repete o nome do livro aqui para as pessoas. Iniciação à Viagem Astral. É bem interessante. De quem é o autor? Puta, cara, eu estava tentando lembrar. Isso. Eu acho que é Mira é o espírito que, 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 que enviou, né? Mas, uhum. Não é difícil de achar, não. Bota um Google aí que vai. Iniciação vai... à Viagem Astral. Iniciação à Viagem Astral. Na é do Wagner Borges. O Wagner Borges tem vários livros bons. Tem, tem. O, o, agora, eu tava refletindo aqui. É... Você acha que seria possível, por exemplo, alguém fazer um trabalho no astral tão intenso que acabe é, matando o corpo físico? Pô, olha foi fundo agora, hein? Não sei, <risos> velho. <risos> não sei, Carlos, o que tu acha? É possível alguém fazer um trabalho tão intenso no astral de, de... sugar o ectoplasma? A energia Sugar toda a energia vital e o cara uma pessoa morrer durante a noite? Eu nunca ouvi falar nisso. É, Ah, pode é ser. Não é regra, então. uhum. não é regra. Inclusive, aqui ó, temos receber a mensagem aqui que a Cássia Faria está no chat. Olha só que. Queridíssima. Cássia Faria teve aqui, né? Cássia Faria. É, Cássia é, é. Faria, terapias breves. O filme Levados tem muitos relatos de romance com seres extraterrestres em sessão de hipnose pelo Dr. John E. Mack. É a mensagem da Cássia Faria aqui. Maravilhosa. E eu já vou até emendar aqui na bomba de amor que acabou de <laughs> tá chegar. Tá bom. Muito bem. É, a Fernanda Silveira manda: Fê, saudades daquela época boa. Da Seixonoye. Oh, Feliz de te ver aqui no Paranormal. Experience, muito sucesso para ti. Beijos do Texas. Olha só que legal Beijinha a Fernanda. Querida, saudade mandou. de você, amor. Ah, ela mandou aqui, ela tá no nosso grupo secreta, é isso mesmo. O, o, eu quero falar Uma sobre o Seixonoye. Se tiver algum bom representante aí do Shei Chou e quiser vir falar no paranormal, é muito legal. Eu já frequentei isso. Pô, eu posso ficar vários pra vocês. Como bons. que fala essa palavra? Um cara? jeito Top. feliz de viver, Shei Chou Eu li a Sutra Sagrada. Cho, né? É, se. C. Sei Cho. Sei Cho, É uma. Eu achei que você uma, tava falando errado, é eu não nada. queria ser indelicado aqui. É, <laughs> eu fui. Sei, não, é, tem eu não, você foi Não, você foi certo. Sei <laughs> <laughs> Chou <laughs> Qual que é o certo? Fala aí. Não, fala aí, fala aí. Sei Noie. no, ye. no ye. é Eu falava tudo junto, sei Noie. É, sei, cho, eu acho que o que eu é, vi é era que sei que sei o, o, no o meu O meu sotaque é de Okinawa. É um pouquinho. Ah, ah, é a raiz, a raiz <laughs> eu sou Nutella, tá certo. É, <laughs> tô brincando, eu nem sei <laughs> o que eu falei. Essa é que uma, é, uma, é uma religião muito legal. É, a ultra-sagrada, eu já li alguma coisa. Chuva de coisa, néctar né, da né? verdade. Chuva de néctar da verdade. Incrível. Então, Bo, bom, vamos boa, ter uma... boa, bom termo pra gente usar aqui, né? N nesse... Eu pegava muito pro Zé Graça a coisa da Shei e Chuva de néctar, ó que coisa bonita. É, uma falar. chuva de néctar. Não, a Shei é tudo uma, tem uma um plano de filosofia hum, linda, é. cara. É linda maravilhoso, demais, Shei, Shei demais. Legal demais. Um jeito feliz de. Sou viver. muito grato a Shei Foi que me formou, é legal, assim, né? o, o palestrante, o comunicador. Foi formado na Shei né nas palestras e tal. Aí eu escutava, ali que começou... escutava muito a Cristina Cairo, ela pega muita coisa da Shei uhum. <laughs> muito bom o, o, o assim o, o seu livro está aqui né é, as pessoas elas é, podem comprar para para ler mas qual que você colocaria para nós aqui de forma resumida tá para não dar um spoiler não é claro qual que foi o maior ensinamento aqui com relação à quinta dimensão que que, que você pode considerar que transformou assim sua vida fala cara quando eu compreendi é. isso a minha vida mudou assim. nós vamos chegar lá hein um dia aqui na Terra é. É, na verdade assim a maior contribuição desse, dessas lições para mim uhum. é porque eu tinha uma eu tinha um, um, uma, uma, uma dualidade assim uma, uma coisa mal resolvida principalmente na questão dos relacionamentos afetivos uhum. porque eu, eu sou um cara muito solto muito livre muito eu gosto das coisas mais simples né uhum. e e às vezes, isso nos moldes de relacionamentos afetivos daqui que a gente vive, né? Sim, a gente da, da tenta terra. se encaixar o tempo todo para caber, né? Uhum. Dentro das, do, da, daquilo, né? E eu nunca consegui caber. É difícil. É o um, é um maior desafio de longe, assim, da minha, dessa minha encarnação é esse, né? Eu entrar num, num, num modelo. Em todos é difícil, mas nesse é mais. Mas qual, é, qual modelo, assim? Assim, da, da, das cobranças, da. da, da, da... Mas você está falando de relacionamento. Relacionamento afetivo, é. Você diz fidelidade, por exemplo, ou não. é Vai um pouquinho aí, é. vai um pouquinho aí, mas mais mas, É cobrança fal... do dia a dia. É, mas chega, chega nesse ponto aí. Claro. Mas é, se for falar aqui, a galera vai, vai, vai achar que eu tô pregando uma coisa que eu não tô, né? Porque, não, mas assim, pode falar. Na é quinta só... dimensão. Por exemplo. Aí, então, aí, vamos lá. Tá, vamos então vamos lá. Então vamos falar. embora. Então eu vou falar. Abre o jogo. Já que na quinta falar, dimensão vamos... pode Já tudo. Que é ma... O Carlos só faz assim, ó. Na Ele ali dimensão... na fogueira. <laughs> na quinta dimensão pode tudo. Não, mas aqui na nossa também é. pode tudo. Massa. Talvez, talvez. estou tô, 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 tô mentorado. <laughs> é... É... É, também pode. Também... Tendo consciência, né? Tendo aceitação, pode tudo. A deusa Izis está nos protegendo. É, porque é da minha filha, mas nova. ISIS. É colocar lindo não a Beatriz de 25 e a Isis de 2 aqui a é Isis ó. é uma Aí. Sim, é. então nessa, nessa coisa do relacionamento por exemplo a quinta dimensão hum. né, na forma como me foi mostrado é o seguinte como que funciona na quinta dimensão né você tem um relacionamento ok primeiro essa coisa da cobrança do dia a dia isso não existe né isso o na, famoso não... tem que é isso Falar isso aqui para gente é, é muito surreal, porque a gente vive dentro de, um, de uma característica que foi muito formatada. Então é muito difícil pensar sobre isso. Mas quando a gente ancora essa consciência mais uh, avançada de quinta dimensão, primeiro esse caráter da cobrança do dia a dia esquece, né? não tem mais isso, né? acabou. Aí você tocou no ponto do, do, da, da, da fidelidade. A coisa é tão livre na quinta dimensão que se tem um casal ali, né, vivendo uma vida tal tranquila se é, mas tem que um dos isso? dois sim uhum. normal relacionamentos afetivos normais sim. se um dos dois entender que uma troca com a outra energia vamos falar na cozinha é, se o guru está num relacionamento tal e ele entende que uma troca com uma terceira pessoa vai ser interessante para a caminhada dele porque ele existe complementaridade existe existe é, reciprocidade as coisas legais uhum. ele se ele entender que aquilo vai ser importante para o processo evolutivo dele ele se permite a ah, viver uhum. sem culpa sem sem nada sem sem mentira aí tá a diferença não tem ó oh, eu vou ter uma troca e assim com fulana porque eu sinto e como é que a outra pessoa reage Tá tudo bem? Você sentiu que isso é o teu próximo é, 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 um, é um é importante para a tua caminhada? Uhum. Tá tudo certo, a gente. Pô, falar disso agora, eu sei que tem um monte de gente agora em casa que tá assim: "Meu, o que que ela tá falando?". É porque a gente pensa com os olhares, a gente olha para isso com os olhares com o óculos da terceira dimensão. Quando você assume uma outra é... uma outra esfera de consciência, não tem mais a coisa da posse, do apego. Aí a galera pode pensar assim: ah, mas aí é uma puta sacanagem. Pelo contrário. Não tem mais. Acabou a sacanagem. Não tem mais sacanagem. O que tem é consciência. É uma troca saudável, totalmente pautada na verdade. Não tem enganação, não tem traição, não tem nada disso. É uhum. pessoas. É, cara, é, é, é uma criança, cara, eu, eu tá brincando com um amiguinho assim, mas elas. Achou que aquele amiguinho é legal também para ele brincar, ela vai lá e brinca. É assim, é, não tem esse caráter que a gente dá assim, ah, meu Deus, eu fui traído, eu fui... acabou o mundo. Não existe isso. Até porque na quinta dimensão, que é uma outra informação que está aí no livro, é, os, os, os o corpo emocional ele já não tá mais nas nossas ações. Ele já foi não desligado, mas a gente não funciona mais a partir do emocional. A gente funciona do mental para cima. Não tem mais grandes Apeio, dores né? emocionais, mas também não tem grandes é, é, processos de, de, de entusiasmo, de, de euforia. Porque euforia e depressão são, os, são dois lados da, da, de uma moeda, né? A, depress, a euforia ela é tão maléfica quanto a depressão, porque ela é um desequilíbrio, né? Aí gera dependência também, certo? São os dois lados da régua, né? Uhum. Mas a. a e, e na quinta dimensão não tem mais isso. Na quinta dimensão as pessoas são sempre serenas. São sempre tranquilas. É um outro tipo de felicidade, de alegria. É uma serenidade, é uma paz constante. Não tem os rompantes de euforia e não tem a depressão. Por isso que essas coisas, por exemplo, num caso desse, numa relação afetiva, ela não é vista como. Ela é, é algo. É, é só um fato. É sim, porque não tem mais aquele emocional atrelado às, às relações. É. é... Eu sei que é, né? Mas mas é como me foi mostrado. Aí se tu falar assim, Fernando, é... tu concorda com isso? Cara, não concordo nem discordo. Me foi mostrado dessa forma. E é assim que eu relato, né? Então isso me trouxe uma certa paz também, porque, eu, é, principalmente pelas questões ali da, do, do, da adequação, da cobrança tal. É muito difícil para mim essa, essa coisa de... Enfim, de, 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 de enquadrar nas, nas normas né, estabelecidas. E aí, quando eu, f... eu comecei a entender que é, o, o, o negócio é diferente mesmo, não é uma coisa da minha cabeça. Eu, eu, a mensagem que veio para mim é, cara, relaxa, tu não é um problemático. <laughs> tá tudo certo, tá? É, o, pro, o problema é exatamente isso que a gente discute muito aqui no programa. É to, todos os assuntos, seja a fidelidade, que é algo da terceira dimensão, ou espiritualidade. Todo mundo acha que é problemático, não é? Que mexe com isso. É. A gente recebe milhares de pessoas. Ah, eu não consigo conversar sobre isso com ninguém. Então, você dando esse relato aqui, você está normalizando uma coisa que a pessoa às vezes em casa pensa que é maluca. Uhum. E você já pelo, pelo seu discurso, você já sofreu disso também. Uhum. Então, é, é um é aprendizado. Muito, muito. É que às vezes demora pra a gente vai ter que chegar até a quinta dimensão para ter essa maturidade, né? Então, Guru, isso é, uma, é, esse é um ponto importante, assim, ó. Não queira, é, por exemplo, ah, então ouvi falar isso, eu concordei, achei legal. Vou zoar. Vou, é, vou fazer. Não é assim que funciona. Exato. Não é assim, porque se você tem dentro de uma consciência de terceira dimensão, se você está, porque existe consciência de quinta dimensão em vários aspectos, né? Eu posso ter adquirido isso num aspecto da vida e em outros eu estou tá na primeira dimensão, né? Eu estou tá muito atrasado. Hum. Então não, se nesse particular isso for muito absurdo para você, mas você ouviu isso, ah, eu vou tentar fazer porque é assim que é na quinta dimensão e eu quero acelerar o meu passo para a quinta dimensão, não faça. Isso, isso tem que ser algo muito é algo que o processo de expansão de consciência naturalmente vai trazer naturalmente não é natural o processo para nós por exemplo é, há 10 anos atrás eu frequentava lugares que hoje eu não consigo nem passar na frente eu me eu, eu falava com pessoas que hoje eu não cara, é, é, não é, não, é, não é uma quebra assim ah, a partir de hoje eu li um livro entendi não vou mais naquele lugar o teu processo de expansão de consciência vai te tirando, da, uhum. da, da ressonância com aquele lugar. E assim é nesse processo também. Não queira fazer uma coisa, ah, porque eu, eu, hoje eu ouvi falar disso. Não, vai continuar o processo, né? Para as pessoas em casa. Né? Continua o processo, continua o processo. Hoje pode ser absurdo, daqui a 10 anos pode ser que não seja mais tão absurdo assim. E vai chegar um dia, e pode, pode ser que não seja nem nessa existência, vai ser normal. Porque é o processo, é o processo de, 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 de amplificação da consciência. É verdade, é. Mas é muito importante sempre é, relatar aqui que as pessoas não estão loucas nesse aspecto, né? Não. E, e não precisa sofrer por gostar e sentir alguma coisa, se entender aquilo, né? Porque às vezes é uma coisa muito penosa você falar assim: será que eu sou louco de pensar nisso? De ver espírito ou de querer ter um relacionamento diferente do que a maioria das pessoas hum. tem, não é? Mas é, posso fazer uma. Aê, obrigado, Vagnão, é, Fazer uma, uma avaliação aqui, que eu acho que é o seguinte, né? É, eu já refleti muito sobre isso. Né? Tenho Do... certeza. Do... <laughs> Se quiser a, a, mexer a câmera, pode trocar, tá, Vagnão? Vagnão deu uma deu uma pestanejada aí boa. O, o que, que eu penso disso, né? Você fala de. Você fala de cobrança, você fala de traição, você fala de. Talvez de insegurança. É, quando eu estava estudando lá o tal da transição planetária, a gente tem lá o processo de é, degrado, né? que é quando a gente volta para um planeta mais primitivo. O planeta primitivo, dentro da, dessa mesma teoria, né? que seria o oposto de um planeta ditoso ou de alegria, que seria o da quinta dimensão, é justamente um planeta que é dominado pelo medo, não é? Um planeta que é dominado pelo medo. Vamos avaliar isso do ponto de vista do relacionamento. Um relacionamento que existe muita cobrança, muita insegurança, o que, que ele é? Ele é dominado pelo medo. Uhum. Não é que é uma característica de um, de um, de um planeta mais primitivo. Sim, né? Então, que medo é esse? É o medo de cobrar para saber onde você está, o que você está fazendo, com quem, por quê. É sempre um relacionamento baseado na insegurança. Uhum. Os ciúmes. né? Os ciúmes é uma coisa que eu, que eu, eu sempre percebi. Isso. Eu percebi isso desde cedo, inclusive, uhum. quando eu vi... Eu tinha um amigo meu que ele era maluco de ciúmes e ele preferiu terminar com a pessoa que ele era muito apaixonado para não ter que sofrer mais de ciúmes. Olha. e daí ele pensa assim: não, mas eu estou fazendo isso porque eu amo demais ela. Eu então, estou terminando com ela porque eu a amo demais e tenho tanto medo de a perder e tanto ciúmes que eu prefiro não tê-la. Olha o nível! Chega a passar. <laughs> Então, assim, esse é um caso absoluto em que o medo domina o relacionamento. Uhum. Tudo isso que você está propondo é exatamente o oposto uhum. de um relacionamento dominado pelo medo, que faz parte de um planeta. Né, de um, de um, de um, de um, Justamente, porque as pessoas um, não têm é, medo da perda. Porque daí pode pensar é o um assim, medo né? da perda. É, mas nem é, nessa troca lá que o guru foi fazer lá, não pode ele se apaixonar? Por... Pode. Pode, inclusive isso pode acontecer. Uhum. Mas se isso acontecer, as pessoas vão entender ali com a consciência da quinta dimensão que, ok, era o processo e aí ele continua, continua daqui. Porque desapego é uma palavra muito linda nos, nos, nos corredores da expansão da consciência, mas muito pouco utilizada mesmo, de fato. Aplicada na vida prática. As pessoas são pegadas, cara. É meu, é minha, é. Uh, e nada é, a gente sabe que nada é. Aliás, a gente não sabe. Eles sabem, na quinta dimensão, eles sabem de verdade, tanto que, OK, se acontecer, aí entra o aspecto mais frio que a gente poderia falar de, desses povos mais elevados. Eles não têm o corpo emocional, é, aquela coisa da da da, da, da do... visceral que a gente tem aqui, a dor, aquela dor. Eles não vão, eles sabem que eles não vão passar por isso, OK? É um processo, vai, segue. É igual tu ter um amigo, um brother, tu gosta do cara, tu tá com ele todo dia, tu, vai, tu sai para tomar um chopp com ele, mas ele vai estudar fora. Ok, velho, vai. Não é isso? Vai ficar chorando em casa? Não vai. É mais ou menos isso, essa relação. Assim, ó. Sinto que pô, queria, gostava da, da companhia desse cara aqui comigo, mas ele foi para uma próxima etapa da vida dele. Eu torço para caraca para esse cara se dar bem ali. Pega isso e traz para esse contexto. É assim que, é, que, que se lida nessa consciência de quinta dimensão. Aqui não. Aqui é panela que voa. É. <risos> <risos> panela que voa, é <laughs> Não, muito legal. O chat até comentou né, aqui que às vezes a, as pessoas o, o, é, falam que amam demais e acabam tendo, inclusive, crimes passionais. Não é? Olha que, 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 né, que contrassenso absoluto disso, né? Não, eu amo demais a pessoa. Eu cometi esse crime por amor. Eu a matei por amor. Não é tipo. Aí chega na loucura já, né? É, pois é. Psicopata já. Inclusive, na quinta dimensão, tem uma outra lição desse livro. É... Na verdade, eu não sei se está no livro isso que que vou falar agora. É... Eles falam que a gente ainda não conheceu. A gente não sabe. A gente fala a palavra amor sem saber o que é. Ah, sim, sim. A gente é, não sabe o que é. é. É uma energia que a gente não acessou. É verdade. Não tocou nessa essa veste ainda uhum. do, do amor. A gente não sabe. Então a gente usa, né, matei por amor. Porra, se tem alguma, é, algo barragem, mais né? proposital do que isso, eu não conheço, né? É verdade, é verdade. Inclusive o, o meu belo artigo <laughs> que eu escrevi sobre o amor, é, é exatamente essa reflexão, né? Porque é, é, é um sentimento que parece que é tão... Todo mundo adora botar amor em tudo e tal, não sei o quê, babá Mas, porra, é, é difícil saber exatamente, né? O que é o amor, o que significa isso, né? É um sentimento que a, parece que é simples e é o mais usado, é o mais falado, mas ao mesmo tempo é o mais difícil de ser compreendido. Isso é. é muito interessante. que mais? Então, o relacionamento que você colocou é, isso aqui? Aí pra, assim, pro Fernando, né? Foi a minha. Porque é, é bem onde o, o calo batia mais em mim, né? Uhum. Aí, para mim, foi uma lição muito importante. Para eu tirar essa coisa do achar, acho que eu tenho um problema, né? Não, tem. Tal, Talvez, talvez, eu não estou dizendo que sim. Talvez eu tenha entendido uma coisa já nessa área, nessa área, né? Tem várias. Nessa área talvez eu tenha dado um passo. Pode ser. Não estou afirmando, mas pode ser que sim. Porque realmente eu não tenho essa coisa do, do, do é meu, é minha. É da posse, né? não tenho isso. Não, assim, tem, sim, não, sim, não, sim, é. não tenho e, e para mim é muito agoniante que façam isso comigo. Muito é, demais. É. Assim. E aí ah, tem outras aí, várias, né? Da, da, do sistema político, por exemplo, que é totalmente diferente. E, é, sistema financeiro, né? Alimentação, uma coisa bem. Como que é a troca financeira? Isso é Então, é... vai voltar para o sistema de troca, né? Vai voltar para o sistema de, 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 escambo de. Escambo mesmo. É. Que é eu te dou um pedaço disso, você é... me dá um pedaço de. É, de, de, de valor, né? Manifesta ah. o teu valor. Na, na quinta dimensão, ninguém vai. ninguém faz o que tá contra o seu. O seu ideal de vida. Ninguém faz. Ninguém. Se você nasceu para pintar quadro ali, você só vai pintar quadro. O sistema todo é organizado para garantir que você só faça uma coisa. Pinte quadros. Se você veio cozinhar, guru, você só vai cozinhar. Ah, mas tem que pagar o aluguel, tem que pagar... Não, não, não tem, tem que. Nada, o sistema está organizado para que guru só cozinhe. Porque é ali que ele vai oferecer o melhor, a riqueza. Os, sist os sistemas de quinta dimensão são inteligentes o suficiente para garantir que a gente não passe 10 horas por dia fazendo o que a gente não quer fazer para comprar o que a gente não precisa comprar uhum. para mostrar para quem a gente nem gosta né é, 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 outra, é outra forma de funcionar completamente diferente então isso é muito impactante Isso vai impactar a vida humana de uma forma que a gente nem, nem tem mais, ideia né? hoje só que se você com, começa a pensar nos, na transição que a gente está vivendo esse processo já está acontecendo cara porque eu não lembro do meu pai falar assim ó Pô, eu quero encontrar meu propósito de vida. Não. Propósito de vida era ganhar uma grana e criar os três filhos, cara, e botar comida na mesa. E deu. Meu avô muito menos. Das, das no, da nossa geração para cá é que começa a se falar muito disso, né? Uhum. Isso já é uma ideia clara da transição planetária que está acontecendo. As pessoas não querem mais vir e fazer qualquer coisa para ganhar dinheiro para pagar a conta. As pessoas querem transbordar aquilo que elas trazem. Qual é, qual é a riqueza que tu traz para o mundo? Ninguém se contenta mais em manter essa riqueza guardada dentro de si. A pessoa quer arrumar uma forma de colocar isso em prática, viver daquilo. Né? Então isso já é uma puta, uma puta evidência de que sim, a transição está acontecendo, a gente está caminhando para ela e lógico, como todo processo, né, vai demorar um tempo. Né? Você imagina 8 bilhões de pessoas ali fazendo o que querem, do jeito que querem. Obrigado, Fê. Aí é maravilhoso, né? Na quinta dimensão. Todo mundo feliz, todo mundo alegre, trabalhando com o que gosta. É, promovendo uma coisa melhor, né? porque se você olhar num, dentro de um ônibus, 95% das pessoas são zumbis mortos. Eu sempre tive essa impressão toda vez que eu pego um ônibus ou um metrô, sempre. Eu vou falar, tá todo mundo morrendo, tá todo mundo escorado, todo mundo com tá. má vontade. Não tem ninguém que tá, ah, que maravilha de eu estar aqui, vou trabalhar, que alegria. Tem, tem uns às vezes tem. que você vê na feira, assim, que o alegres. alegre. É, né? ah, um, uma minoria mesmo, né? Então, quem sabe a quinta dimensão ensine isso pra gente. É, mas eu, eu acho interessante porque você comentou ali, né, que antes de você ter essa revelação pela, pela ninja aqui da quinta dimensão, você achava que, de repente, o problema estava em você, não é? Uhum. Eu acho que isso, isso é muito legal, por quê? Porque, cara, eu acho que 90% da nossa audiência acha que. O, ou achava, talvez, né? Que o problema da desconexão com, essa, com esse sistema né, que você mesmo tá falando. Uhum. Fosse a própria pessoa. Uhum. Ela fala, pô, mas eu, cara, eu não consigo concordar com esse sistema, sei lá, de trabalho é, insalubre, ruim, sem propósito. Não consigo concordar com essa coisa, essa vidinha de Instagram. Eu não consigo concordar com essa coisa de relacionamento com cobrança, com medo, com ciúme. Uhum. Aí a pessoa realmente achava que o problema era com ela, mas assim, qual, qual que é a grande verdade da história? É que o sistema todo implementado tá muito errado, não é? Sim. E tem muita coisa que a gente sabe disso. Uhum. Sim, né? Eu, eu tava até. Teve até um outro convidado nosso aqui que até comentou que a taxa de suicídio subiu, assim, é uma coisa alarmante. Uhum. Um suicídio a cada 30 segundos no mundo é uma coisa perturbadora, assim, né? para você ver, para um, um ser humano não conseguir carregar o, o fardo da própria existência, é porque a pressão do meio, da sociedade, do próprio sistema é eu muito. Demais, é. demais, tem sofrimento demais aí no mundo, tá louco. Mas e o que é legal disso tudo, querido guru? Uhum que esse programa que mostra para as pessoas que o problema não é com elas, sim não é verdade? Oh, eu, eu, eu me arrisco dizer que 100% por das pessoas que assistem o paranormal experience passam por isso. É verdade? Então, porque é todo mundo, é. cara, são insatisfeitos, cara. É verdade? Eu sou insatisfeito, eu sou é, um desajustado. Claro, tem que ser. Eu, sou, ah. eu sou desajustado desde sempre, cara. E você, isso. sempre é. você, velho. Uh -huh. Eu não vou conseguir me ajustar nunca. A não ser quando venham essa patamada aqui. Aí eu, pode ser que eu queira me ajustar. É, aí vai ser. Né? Aí sim. Isso, porra. Aí, nesse é, momento, tá, preparado, que a gente tá vendo né? aí, cara, eu não quero é, me ajustar é, nesse, é foda, nesse negócio aí. É foda. É. Então, a galera aqui que a gente conhece, que, os meus amigos, próximos, todo mundo é desajustado, cara. E é insatisfeito. Cristo era desajustado, velho. Uhum. Ele veio pra dizer assim, pô, cara. Essa galera aí. Tá errado. A maneira como eles retrataram o pai. Sai dessa, velho. Aqui, ó. Por isso que foi odiado, por isso que foi morto, por isso que foi, né? É, porra, então a, as pessoas que têm essa pegada que a gente tem, é, e que é a galera que assiste esse programa, são pessoas que sim, que têm um grande nível de revolta interna. E satisfação. Que, por, em algum momento é muito boa. Quando a gente consegue entender isso e transformar isso em caminhada, em evolução, é legal. Em algum momento a gente não consegue. Aí lá na, na juventude a gente vai fazer o quê? A gente vai brigar, a gente vai dar porrada, a gente uhum. vai usar droga. Ué! É o, né? o revolucionário sem luz. Uhum. Mas o revolucionário com luz, porra, aí ele transforma o mundo, né, velho? Exatamente isso. É, então, ó, quem tá aí em casa agora. Que se sente esquisito. Escreve aí, Esquisita. <laughs> Todos são esquisitos. É, você é. todo mundo. Todo eu mundo. sei que vocês Porque estão. o. o, o <laughs> é, eu, eu, inclusive, até eu, eu teve uma época que eu tava. Que eu vi alguém assim que tinha uma cara meio alienígena. Hum. Né, mano? que eu achava, falei, pô, isso aqui tem um DNA meio híbrido alienígena. aí. Eu mandava uma mensagem para pessoa, falou: você se sente desajustada, deslocada da sociedade? Você sente que não faz, não é pertencente, né? Das coisas normais e comuns? Você tem alguma certa sensibilidade maior? Eu mandava isso para pessoa, da pessoa: nossa, que perguntas são essas? Então, pô, é. São perguntas, aí respondeu. Todo mundo começou a mandar também agora, a você se sente desajustado? Tipo? <laughs> eu falei, me sinto. <laughs> se você também se sente desajustado, escreve aí, por favor, aí no chat. Mas eu tenho uma coisa interessante que você falou, né? Você falou do seu pai. Tô lembrando agora, meu pai falava uma coisa pra mim. Meu pai, que tá, inclusive tá assistindo aqui, ele é o nosso fã número um. Meu pai falava assim, ele falava assim, Alê, trabalho não tem que ser bom. O trabalho vai ser ruim e sempre vai ser chato. O trabalho é pra você pagar as contas e viver nessa sociedade. Tu uhum. é. foi, nossa, pai. Que coisa triste. Um balde né, de água gelada na, na vida. Né? É a história do, do, do boi da cara preta, né? Que eu contei aqui num episódio. Né? É o ser humano brasileiro já nasce com músicas infantis que já incrustam na cabeça coisas absolutamente horrorosas. Boi, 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 boi da cara preta, pega esse menino que tem medo de careta. Aí tem uma outra lá que fala: Papai foi na roça, mamãe já não sei o quê. É uma desgraceira infinita, né? Que se cria com a criança. São músicas infantis. Se puxar aí no Google, aí você vai ver. Então, ou o é, né? trabalho. É para pagar a conta, que era o que se tinha na época. É verdade. Não tem o que fazer. Ah, Não havia uma, um programa, um YouTube. Se ligava a televisão, era Silvio Santos, Raul Gil, Sônia Abrão e um abraço, meu amigo. E quem quisesse que ia na biblioteca da USP, lá, ver se tinha alguma coisa incrível. E ninguém ia mesmo, então Isso, ninguém que sabia de Em São Paulo e tinha a USP para ir na biblioteca. Pois Vai, que é. Que é. No interior lá, lá, a biblioteca pública estava tá a 150 km de distância. Né? Então era mais fácil de amoldar as pessoas do é. jeito que eles queriam sempre, né? É. Esse programa é uma luz no fim do túnel, meu querido Alexandre Terminator. Porque é fácil pegar o celular, é grátis. Só vai pagar lá um plano ou roubar o wireless do vizinho e você e pode assistir na maior alegria. Coisas, a nossa biblioteca paranormal tá imensa agora. Você viu? É, tá, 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 imensa. Você já é, tá lendo é. todos já? Não, tô lendo. Eu pro, o índice de todos. <laughs> é, a gente tá tentando, a gente tá tentando. Bom, e. Então tá, então a gente tá se preparando. Todo mundo que se sente desajustado aí. Esquisito, esquisito, esquisito. Que é porque você é já esquisita. tem um pezinho, né? Tem um ah, pezinho. É tá um... esquisitíssimo. Não, não, você tem um pezinho na quinta dimensão. É, sim. Que é o planeta de regeneração. Que é a transição planetária, é isso. Exatamente. Que é 2057, que né? Que foi o. Quem que revelou? Emmanuel. Emmanuel. Emmanuel relevo, revelou que 2057. Que maravilha, hein? Quero estar tá vivo para ver. Mas a gente já tá num processo bem acelerado, né? O que tá rolando no mundo aí é, é fruto dessa aceleração, né? Que tá vindo aí. Carlos fala bastante disso, né? De. de agora cada quanto mais passa o tempo mais a gente vai fincando né uns pés nessa consciência de quinta mas só que a treva está se batendo né Porque é eles verdade caminhando aí há milhares é. de anos né é. então não vão abrir espaço é, assim, a, a, a luz, existe a, a teoria da famosa guerra final né famosa e, ah, e aí Deus. quando o cara perde a, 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 a posse daquilo Geralmente fala, ah, não, você não vai mais morar nesse apartamento. Aí o cara joga cimento na privada e começa a fazer umas loucuras Sim. pra destruir com aquilo. Sim. Então aí que é o perigo, Gebra né? Uma pilha, vai... Não sabe dessa de <laughs> cimento na privada? Não, não, foi na, Foi na Olimpíadas ou na Copa que aconteceu isso lá. Porque teve um, um edifício lá que iam vender, e aí o cara, para zoar, jogaram para entupir todos os canos. É, mas é mais ou menos isso mesmo. Cara. Mas é isso os que eu tô falando. O o, porque... o, os, quem tá dominando é, esse o planeta, acabou o tempo deles, vão querer é. zoar, falar, não é meu mais, agora eu vou destruir esse, essa, agora essa coisa entendeu, ruim. Véio. Consciência crítica. É, é o time do Cristo que vai tomar conta, e é a luz que... Não tem, tem para onde correr. Só que... É isso, estão é, jogando cimento, cimento na privada na privada de tudo que... Vai entupir todos tudo os que é canos jeito, da né? terra. Mas aí eu queria entrar num outro assunto aqui que você comentou. É, só se quiser complementar alguma coisa. Não, hein? pode falar. Você falou da sua, é, da sua depressão e da sua síndrome do pânico. Então eu acho que de repente a gente poderia falar um pouco sobre isso, porque tem muita gente do nosso do, que segue o nosso canal. A gente recebe muito relato também, né? Muito relato de. de... Ha, raro é a família que não tem alguém com depressão. É... Raro não. Não existe mais. É, mas a gente recebe relato de todo tipo, na verdade. A gente, a gente recebe relato de pessoa que tá, que tá com depressão e com síndrome do pânico. E aí o programa tá dando uma uma ajudada e tal. A pessoa tá começando a se conhecer mais, né? Tá começando a enxergar fora da caixa, dentro desse sistema que a gente vive e tal. E tem gente que meio que ainda tá nessa batalha, nessa luta. Eu queria que você contasse o seu caso aí para dar uma. Uma inspirada na, nas pessoas aí, como que foi, como que aconteceu e como que... Ah, e sempre lembrando, Ale, que nós somos 100% a favor do tratamento médico tradicional e aqui como uma alternativa de ajuda, porque já teve gente que veio me procurar, falou, vocês são loucos de, de falar aqui, nós estamos tratando de coisas... É, holísticas, teosofia, então procurem sempre seu médico, uhum. etc. Tranquilo, a gente apoia toda a medicina científica. Aliás, adoramos e usamos e aprovamos. Mas vamos às as coisas astrais também. É, eu acho que o, o processo holístico ele é um, né, um complemento, um potencializador, talvez. Exatamente. É. Mas vamos lá, vamos ao, ao seu então, caso. o meu processo foi, é, eu fui morar nessa casa lá de ratones, que era no meio da, da, da natureza lá, no Portalzão. Em dia 30 de dezembro de 2010, é, eu lembro que eu passei o Réveillon sozinho, com mais um amigo, 31. No dia primeiro, à noite, eu fui num barzinho, perto, tomar uma cerveja tal. Voltei às duas da manhã e quando eu tava Tinha um sofá mais ou menos na distância daquele sofá ali. Quando eu cheguei duas da manhã do barzinho, dia na madrugada de primeiro para 2 de janeiro de 2011, eu, eu fui perdendo a visão, assim, fui ficando embaçado e a força nas pernas e eu fui cambaleando até o sofá e caí no sofá e quando eu caí no sofá eu fiquei com metade do corpo para cima e metade para fora eu acordei de manhã com pânico Nossa. foi assim desse jeito meu meu que começou é... cara isso aconteceu do dia para a noite eu não acredito nisso eu acredito uhum. que é um acúmulo de coisas na verdade assim se for perguntar o que eu acredito que me levou aquilo Assim, eu vivia ainda naquela época uma vida completamente desconectada daquilo que eu vim fazer. Uhum. E hoje eu sei muito bem o que eu vim fazer no mundo. Naquela época eu desconfiava, mas eu não dava os meus, meus passos para aquilo acontecer. Eu, e, pô, eu trabalhava com futebol, cara, eu ganhava bem. Eu tinha Você trabalhava jogando era empresa? Eu joguei, eu joguei, fui, uhum. tive trabalhei nos dois clubes de Florianópolis, Novaí e no Figueirense. É. E depois montei uma empresa de marketing esportivo para mim. Trabalhava com, com já agenciamento de atletas. Uhum. Então, nessa época, eu ainda estava nisso, ainda estava tava conectado a isso. E se algo um, forte não acontecesse comigo, eu acho que eu ia ser daquele cara que. Ah, é, até não é tanto. Vamos fazendo aqui nas horas que dá. Vou ali, faço uma palestrinha e tal. E não. O, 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 o meu propósito e o que eu combinei lá do outro lado era outra coisa, era trabalhar com isso. Meteu os dois pés nisso. e Só que eu não, eu não tava dando os meus passos. E aí eles me derrubaram, eu acho mesmo. E aí começou a vir tudo o meu passo, coisas erradas do passado, que eu fazia treta para caraca, de vida, vida porca mesmo, de, de sair, o Conhecia disso, mas o meu dia a dia não refletia isso. Um, um cara para trabalhar com isso. Né? Eu vivia uma vida. Eu queria, eu, eu, eu acessava o extraordinário, mas eu vivia uma vida ordinária. Eu vivia, fazia o que todo mundo fazia bebia, saía, tudo, tudo igual, né, então assim, quando que eu ia ter, conseguir fazer o que eu faço hoje, se eu levasse continuasse levando a vida daquele jeito? Nunca, né, então me caí em depressão, fiquei dois anos, e ali, naquele processo de dois anos, eu comecei a, eu não tomei remédio, mas eu, eu concordo contigo, quando tu fala isso, eu falo isso para as pessoas também, porque eu acho que o terapeuta que fala assim, ah, larga esse remédio aí, para de tomar isso, ele é muito irresponsável. Uhum. Porque, cara, tu não conhece a, o caso clínico da pessoa, tu não, tu não é. Tu pode, assim, ajudar a pessoa a superar aquela situação por uma via alternativa. Uhum. E ali na frente, ela, o médico, dizer assim: olha, você não precisa mais, ok. Tu fez o teu trabalho por uma outra via. Eu decidi não tomar na época. Porque eu acessava muita coisa daí, nesses dois anos espirituais aí. Cara, é, eu cheguei a ver ser de sombra na minha casa, assim, sombra com olho. O, olho, assim, olhava pra gente, tinha olho, tinha boca na minha casa. Era tão baixa a frequência que eu tava, que se materializavam dentro da minha casa. Nossa. E ali eu tive que pegar tudo aquilo que eu tinha lido, porque eu lia e absorvia tudo isso desde os 13 anos, e nessa época eu tava com quase 40, então eram 25 anos de estudo, de, de sei no de aí eu tive que, tá, agora eu tenho que pegar tudo isso que eu estudei, que eu acessei e tenho que aplicar em mim, cara tem que aplicar agora eu preciso sair desse buraco e foram dois anos porque o buraco era muito fundo né então foram dois anos o primeiro ano foi Punk, punk mesmo, profundo. O segundo já, já foi um ano mais. 2012 já foi um ano mais. mais que eu conseguia viver um pouco mais, conseguia dar um sorriso e. mas o primeiro ano foi. 2011 foi, foi danado. E nesse processo todo eu fiz o meu processo de autocura, né? Através de práticas, de ferramentas fe, é, terapêuticas. De, depois isso deu origem ao que eu faço hoje, né? Que é. Daí surgiu o terapeuta Fernando, porque até então eu não era terapeuta, eu era um cara que estudava e falava sobre isso. Então, quando eu saí dessa condição, eu me tornei um terapeuta, comecei a atender para caraca, na ferramenta que eu atendia, eu cheguei a ser um dos caras que mais atendia no Brasil, que era a cura reconectiva, a Eric Pearl, Vocês já ouviram falar nisso? Alguma coisa. E aí atendia, atendia e comecei a aplicar isso, aquilo que eu tinha aplicado em mim nas pessoas, e aí depois foi para um outro estágio que é agora ensinar pessoas a curar pessoas, né? Aí surgiu o fluxoterapia, que é o que é o curso que eu, a formação de terapeutas que eu viabilizo, né? Então esse foi o meu processo. E eu acho que isso acontece com boa parte das pessoas que vieram para trabalhar com isso. Principalmente se elas não caminham de forma conscientemente, não buscam. Como eu estava muito distraído no processo, eu acho que eles me puxaram dessa forma, na dor. É a velha história do: ou você vai no amor ou você vai no, na dor. Eu não estava indo no amor, estava muito no, no oba oba. Me chamaram para dor para eu poder Puxar me ligar isso, é, né? e entrar naquilo que. E, de fato, depois disso eu nunca mais pensei em. em... Tive convites para voltar para o futebol, tal, mas nunca cogitei a possibilidade de não fazer isso que eu faço hoje, depois que eu passei por isso tudo. É um antes e depois da minha vida. Né? Não, excelente, então, porque aí é legal que a gente entra num dos temas principais do nosso episódio de hoje, que é justamente a ativação da cura. C conta um pouco sobre esse processo, como funciona e às de repente a gente até pode colocar aquele vídeo, né, que tem da, da. Tem um videozinho aí que eu mandei para vocês. É, então, vamos ver, vamos ver, eu ó. Vou lá, eu, eu... Pode. Pode, pode. Posso pode dar uma saidinha de um minuto Mas e voltar. Pode <laughs> ir lá no banheiro enquanto <laughs> isso a gente vai mostrando o vídeo. Pode ir lá, ó. Ir, a gente tá ó. mostrando o vídeo aqui, ó. Pode ir, pode passar. Isso. Olha lá, ó. Estão vendo essa essa essas imagens aí ó dá para ver ó é, só cuidado esse vídeo tem som wagner eu não sei aqui se tem som pode pode é ou baixa ele o clica lá embaixo ali ó não do lado clica do lado do lado uhum. não mas aí isso agora clica do ladinho que tem um isso é tira o som dele é isso aí não sei se tem algum som mas é o que que ele o que, que ele tá mostrando aí né nesse lado tem uma tem uma massa de luz branca, como se fosse uma aura, não é? É isso, tá olha, chegando. um plasma mesmo? É, tem um, meio que é, meio que um, uma, uma, uma massa de luz viajando. lá. Agora tá na cabeça da pessoa, ali no, no chakra. Vai dando play aí direto, pode deixar no loop se quiser. Tem até o um botãozinho aí, aí boa, Vagnão. Exatamente, olha lá. Olha tá, que incrível. Tá né? na mão, tá na mão esquerda dele. Olha lá, tá andando, olha lá, olha, lá, olha lá, andou na mão esquerda, passou pelo corpo, tá tipo no joelho agora tá na, bem na mão esquerda dele ali. Uhum. Né, uma, uma, uma massa branca. tá bem visível ali. Vamos ver se a galera vai tá Ele mesmo vai, vai, vai narrar ali exatamente o que está acontecendo. E aí ela se movimenta lá. Pronto. Pode fazer rápido a, a Bahia, hein? narração a, ali. <risos> Rapidinho. <risos> é, então, isso aí. É, eu estava na minha casa. Isso era uma casa que eu morava agora na guarda do embaú. Morava na praia. E tinha um espaço atrás. E uma menina foi para um atendimento e eu resolvi fazer um atendimento diferente com ela falou ah, vamos lá para para fora Perno. botar botei uma esteirinha lá no chão fiz uma fogueira geralmente é maca é sala né e aí fui lá fui atender ela e eu tava com um amigo na minha casa e ele resolveu fazer uns tequezinhos lá para me mandar depois o um videozinho. aí no dia seguinte ele me mostrou ele dormiu lá em casa ele me mostrou e, e aparecia essa luz né e pô eu fiquei bem surpreso com ela e aí por tudo aquilo que eu já estudei e depois eu fui me aprofundar um pouco mais o que, que é essa luz, na verdade, que aparece ali? É esse é o ectoplasma, né? Uhum. Que na verdade todo ser humano tem uhum. a, a coisa assim, energia de cura. É para todos podem curar? Sim, porque todos nós temos essa energia. Agora, sim, o que nós, o que a gente precisa é ter ferramentas para direcionar de forma eficiente essa energia. O que, que fez essa energia aparecer, né, visualmente? O fogo, o elemento fogo, trouxe a densidade que precisava. Para o ectoplasma ficar visível. Se não tivesse o fogo ali, iria aparecer? Não, não iria aparecer. Então, se você faz um reik em alguém, aquilo está acontecendo. Todo mundo aí de casa que faz reik, faz qualquer trabalho de cura com imposição de mãos, esse processo está acontecendo. Só que você não está vendo. Invisível. É invisível, né? Uhum. Aí o, a câmera captou por conta do elemento fogo, né? Uhum. E provavelmente porque tinha um, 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 excesso, um, um power de ectoplasma. Suficiente para a câmera captar. Sempre lembrando, é bom sempre dizer que não teve nenhum After Effects, não, Photoshop, de filtro de toque-toque. Porque não. Pra, agora hoje em dia é fácil fazer é. isso de, de, sem ser verdade, né? Mas é um Eu recebi realmente... umas mensagens assim no direct, Não, não assim, é normal. Ah, pô, inventou, não sei o oh, Se fosse criado, eu já teria feito uns oito, né, gente? <laughs> eu sou só no um. Parece porque o Raiden soltando uns raios. Ficou bom. Ali. Mas por que é. que tem... Você tá onde? Que, que, parece uma, uma mata? Não é uma mata. Ela tá no chão. Ela tá num, em cima de um colchão, assim. Um colchão. Eu botei um colchão lá atrás, na, na parte externa da casa. Que, isso aqui é areia de praia, ó. Ali é areia de praia. Ah, areia de praia. É. Uhum. é aí, eu, aí eu fiz eu sempre faço fogueirinha ali, onde eu tava uhum. ali. E fiz botei uns tocos lá, fiz uma fogueira, botei a, a maca do lado. E vamos, vamos trabalhar. Foi, foi assim. Muito bom. Bem legal, bem legal. Então tá, pode, pode tirar aí, Vagnão. Todo mundo viu bem aí? Ficou bem bonito, né? Então isso, conta pra gente, então, como é que é esse processo de, de ativação da cura, de, a, a, a fluxo, parte, fluxoterapia. Fluxoterapia, terapia, vamos lá. E aí, né, se você puder fazer também, né, só pra dar uma relacionada com como você aplicou em você mesmo uhum. nesse seu processo então meio que um bem bolado então tipo tudo. na verdade é o Esse meu é o, seu, é o seu trabalho a sua ferramenta que você falou sua ferramenta atual é essa isso eu tá. faço hoje o meu trabalho está tá voltado assim para três processos né? eu faço hoje formação de fluxoterapia uhum. eu fazia um curso até um tempo atrás chamado alquimia pessoal mas era mais para uso pessoal assim mesmo expansão de campo e tal é, não estou dando um, um, um tempo no alquimia. Estou fazendo agora a formação de terapeutas em fluxoterapia. Né? Então hoje eu faço a formação de terapeutas e estou lançando um novo livro agora que é o Novo Humano, que é para trazer toda essa nossa linguagem que a gente fala uhum. para o universo corporativo, para as empresas, lógico, de uma forma bem adaptada né inteligência espiritual nas empresas que é uma coisa que já está acontecendo já está nos Estados Unidos na Europa já está há algum tempo e no Brasil está chegando agora né a gente Mas, colocou também aqui inteligência é, espiritual também é, um, é mais um tema da nossa, é, da as, nossa... As, as em, os empresários né as corporações estão começando a entender que o, o seu, seu corpo de funcionários se, se eles têm esse entendimento lá no final vai gerar o, o resultado que eles querem né que é produtividade que é lucratividade uhum. passa pela inteligência emocional espiritual também uhum. inteligência emocional desde os anos 80 né já uhum. ok uhum. mas a espiritual tá tá vindo agora como uma uma, uma necessidade né de, de ser entendida e ser colocada isso nas empresas então a ativação da cura é assim é a fluxoterapia parte do sentido do, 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 do princípio que toda doença que se estabelece seja no corpo físico no corpo emocional no corpo mental até no corpo espiritual ou em alguma área da tua vida, no relacionamento, no trabalho, no financeiro, essa doença ela só aconteceu porque o fluxo da vida foi interrompido. Ali é como se fosse um rio, tá rolando, tá o rio tá a passagem da água, não tem nada interrompendo e alguém vai lá e coloca uma pedra, uma barragem. Ali vai começar a criar limo naquela região, vai começar a dar um monte de a, a, a a interferir de forma negativa na, na biodiversidade do local, né? Ou seja, doenças vão aparecer porque o fluxo natural foi interrompido. Na nossa vida é assim. Quando tu tem uma doença física, você vai no médico para ele o médico ver o que, que é, Qual foi a pedra que colocaram aqui? Interrompeu, você estava saudável até ontem, não está hoje? Algo aí do fluxo natural da vida foi interrompido. No emocional, a mesma coisa, no mental, a mesma coisa. No espiritual, a mesma coisa, no teu financeiro, a mesma coisa, no teu vida social, na, no relacionamento também. Então, a fluxoterapia é uma, um conjunto de técnicas que se propõe a entregar para a pessoa, devolver para a pessoa o fluxo natural e vital no ponto, na questão onde ela foi interrompida, onde o fluxo foi interrompido. E para isso a gente usa uma série de, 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 de mecanismos, de ferramentas, de técnicas que eu aprendi ao longo da minha vida inteira e que lá naquela época, lá, tu pediu para mim relacionar, eu usava não o fluxoterapia todo, porque eu fui organizar isso agora de um tempo eram conhecimentos que eu tinha soltos aleatórios de como usar a energia de cura como utilizar essa ferramenta esse ectoplasma para levar a cura para as pessoas isso eu utilizei em mim esses conhecimentos isolados que foram que me levaram a, a ter resultado né e o fluxoterapia é uma forma organizada disso é o a Joana disse assim, Poxa eu sei que eu tenho uma energia de cura aqui comigo tem uma coisa eu boto a mão em, em alguém a pessoa Fica bem na hora, mas eu não sei o que fazer com isso. É, é exatamente pensando nisso que eu organizei o fluxoterapia. Pega essa tua energia de cura, que é linda, que no, todos nós temos, e saiba utilizar ela, organiza ela, direciona ela. Tudo aquilo que a gente direciona é vetor, né? A gente dá potência para aquilo. É uma frase que eu gosto muito de usar: consciência gera potência. Tudo que você faz consciente do que você está fazendo, você potencializa aquilo e muito. Você pode ter uma energia curativa. Ali, e chegar na casa de um parente teu nem pôr mão tu chega do lado dele se tu tem essa energia se ela tá emanando de em ti na, naquele horário naquele momento de forma potencializada você vai levar uma cura para ele vocês vão se, se tomar uma cerveja junto você vai embora ele vai melhorar ele nem vai fazer a relação que foi porque ele te encontrou foi uma comunicação de campos ali quântica né tu ofereceu alguma coisa que ele estava precisando e só que se tu pegar isso e organizar isso, direcionar isso de forma vetorial, de forma é, com sentido, com consciência, tu se torna um curador em potencial, né? Curadores todos nós somos, todos nós somos potenciais curadores, não? Porque a grande maioria não tem a menor noção nem de que é curador, nem de que tem isso, nem de que carrega isso, quanto mais de como usar, não sabe, né? Então é a, a fluxoterapia é isso, é uma forma de devolver o fluxo da energia. Para aquela pessoa que está precisando em alguma área da vida ou em várias, através de ferramentas. Que é doada por pessoas, que é feita por pessoas que entenderam a forma de viabilizar, de, de, de vetorizar a energia, de direcionar a energia. É isso. É, é, é simples, é profundo, hum, na prática fica fácil de entender, porque eu, eu costumo colocar a coisa de uma forma muito prática, muito vivencial. Tem... Hoje nós estamos em... Cento, começou há pouco tempo, tem uns 130 formados é, e os, os resultados têm sido, assim, os feedbacks os mais fantásticos possíveis, porque tem aquele terapeuta que já, já tem mestrado em um monte de coisa que dizem, caraca, meu, que troço louco isso, que bacana vou colocar essa ferramenta no meu dia a dia. E tem uma senhora lá que é dona de casa, que se ressoou, ah, eu vim porque eu gosto do seu trabalho, Fê, eu vim fazer, eu não tinha a menor noção de que eu ia me tornar uma terapeuta, mas eu vou me tornar. E ela começa a trabalhar com isso, cara no dia seguinte, às vezes na segunda, terça, nunca tinha feito o reiki e está fazendo. Porque é, quando a gente entende aquilo ali de uma forma simples e organizada, é só você acreditar naquilo e ir lá fazer. Simples assim. É simples mesmo. Quando a gente começa a colocar muito... Ah, você tem que ter 38 <laughs> mil iniciações. É, a gente está distanciando muito mais a pessoa do que aproximando ela do divino, na verdade. É lógico. Que pra, não estou falando de processo de expansão de consciência. Isso passa por iniciações. Tal. Eu estou falando do emprego qualificado e inteligente de uma energia que todos nós trazemos. Uhum. É, é entender aquilo, trazer consciência para o processo e empregar aquilo de forma consciente. É isso. É simples. Né? O processo é simples. Você consegue dar um, uma, uma diretriz mais prática para quem está em casa, uma, uma prática que a pessoa pode começar a desenvolver? De uma prática mesmo, assim, algo que a pessoa pode começar é, algo, né, óbvio, no, o, sutil, mas que possa que esteja aplicar. embutida dentro do, do método. É, é. Assim, ó, é, uma coisa muito importante para o terapeuta, né, para o curador, ele, ele, ele sentir é a energia propriamente dita nas suas mãos, né? Eu não sei se vocês, eu, eu faço isso inconscientemente. A minha mão estava para baixo aqui, hum. mas eu fico o tempo todo fazendo assim. Ó. Hum. Quando estou num, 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 num curso, eu estou sentado, eu estou falando, eu fico o tempo todo fazendo assim ó, com as minhas mãos. O que, que eu estou fazendo aqui? Movimentos espirais, concêntricos. A energia ela sempre se estabelece e se expande em movimentos espirais. A gente está seguindo a ordem do cosmos. Uhum. Espiral. Né? Nunca é linha reta. Né? Então, você fazer uma, uma imposição de energia com a mão reta, você está indo contra. É, é aí que eu falo a, a o emprego consciente e inteligente da energia que você traz. Se você tem isso e você faz isso aqui, linha reta é legal para outra coisa, para posicionamento, para poder pessoal, para ancoragem de força. Linha reta. Para energia se estabelecer e se expandir, é curvo são espirais, o universo foi feito assim por isso que agora está voltando dança circular um monte de coisa que ficou lá no passado porque está adequado com os novos tempos né? então uma coisa que as pessoas podem fazer em casa, que é simples é... é ficar começando a tentar perceber a sua energia a energia que ela traz de cura entre as suas mãos, fazendo esse tipo de movimento aqui, aproxima uma mão da outra afasta faz movimento, não faz isso se fizer isso, vai ficar três dias fazendo Uhum. nada vai acontecer agora faz uma curvatura com as mãos começa a fazer movimentos circulares começa a, a, a afastar uma mão da outra devagar começa a aproximar se botar uma musiquinha de fundo uhum. tu coloca o sensório um, um outro uma outra parte sensória na jogada né bota uma música clássica bota sei lá alguma coisa que te chame um mantra um... E, e começa a trabalhar com aquilo tenta ritmar com a música daqui a pouco você começa a perceber uma bola de luz aqui, o que, que o Tai Chi Chuan faz? O que, que os mestres de Tai Chi faz? Eles fazem isso. Uhum. Eles criam energia e eles direcionam energia de forma qualificada, de forma inteligente. Né? Isso leva cura, isso leva a entendimento, leva a, a processos de, de, de clareza súbitos. Né? Então, isso é um exercício que você pode fazer em casa. Isso aqui era uma coisa que eu fazia, na, por exemplo, na minha casa, é, quando eu estava lá em 2011, 12, totalmente intuitivo. Aquele dia que eu estava me sentindo melhor, eu tinha um riacho, eu assim, uma cachoeira perto da minha casa. Eu ia lá, deitava nas pedras, na cachoeira, todo zoado. Aí eu ficava lá uma hora, como se conseguia me sentir um pouco melhor, eu começava a sentir a energia daquele lugar. Aí eu começava a, a, a condensar aquela energia toda no centro, nas minhas mãos. Aí quando eu sentia aquele power de energia, eu vinha e colocava no peito. Cara, é como tu jogar uma, um, uma, um copo d'água num braseiro. Faz assim. Faz assim. Tu se acalma. Então, assim, tem uma série de técnicas aí. Depois tem umas coisas, né? Que não dá nem pra explicar aqui, que são um pouco mais uhum. é, complexas. Mas tem muitas coisas simples. Por exemplo, nessa época, eu fazia uma coisa que eu fazia muito. Intuitivo também. Pegava um quartzo rosa desse tamanho e botava no, no peito. Uhum. Cara, isso aí é. Você tá angustiado. Galera de casa aí, ó. Pode começar a fazer esse exercício. Você vai se surpreender com o que vai acontecer. Agora dá um tempo, dá uma paciência, porque para mim, que trabalho com isso há bastante tempo e já atendi milhares de pessoas, quando eu faço isso aqui, eu já. Puf, é como se eu tivesse aberto uma torneira aqui. A energia, eu já fiz já sinto ela de forma muito potencial aqui. Uhum. Mas, pô, quem nunca fez, cara, né? Até começar a sentir o um, um, um iniciozinho ali do fio, do pontinho, pode levar um tempo, algumas horas, um dois, três dias. Mas faz. Vocês vão se surpreender. O, o, com a quantidade, com o quantum de energia Que a gente consegue aglomerar, potencializar E essa energia é o que? É aquela energia ali, é energia de cura É potencial, é ectoplasma Aquilo você pode direcionar para um pet Para o teu filho dormir bem à noite Para a comida que você está fazendo Para si mesmo estar tá angustiado Você faz isso e, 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 e Te auto aplica essa energia Você se autocura Então é, é muito mais Uma curar Não tem nada a ver com habilidade Uhum ah, Fulano de tal. A habilidade é cantar, jogar futebol, precisa ter habilidade, precisa nascer com, com aquele dom. Para curar, não. Porque para curar, todos nós temos essa matéria-prima. A gente precisa entendê-la e direcionar essa matéria-prima da forma inteligente, coerente, correta, assertiva. É isso. Então por isso que não tem aquela coisa assim, ah, mas só um final de semana eu já posso ir lá atender. Se você entender. A, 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 é? a mecânica uhum. e, e a teoria do... Você vai atender e vai ter resultados tão fantásticos quanto um, tera um terapeuta experiente. Sim. Lógico que, é o que eu falo nos meus cursos, eu não consigo passar experiência no fim de semana. Como é que eu vou passar experiência para uma pessoa no fim de semana? Eu, eu vou passar uma ferramenta, uma técnica, né? Baseado em, em 30 anos de observação, de estudo e de autocura um, daqueles... Dois anos que eu tive e de milhares de atendimentos que eu fiz depois daquilo. Então, é, é nisso que baseia o, a, essa ferramenta. E isso eu não tenho como passar, pô. Como é que eu vou passar isso no fim de semana, uhum. né? Mas eu vou te passar uma ferramenta, uma técnica que tá, que é inteligente, que é direcionada e o tempo vai te dar essa experiência. Daqui a um ano você vai ser um terapeuta, dois, três anos experiente. Até lá você vai errar, você vai acertar, você vai. É experimentação. Isso com qualquer profissão, né? Isso que você está falando também tem muita base no Eric Pearl, é isso que você falou? Você comentou? A, a base é da minha cura reconectiva, é, né? reconectiva. Quando eu comecei, me tornei terapeuta foi através da cura reconectiva, uhum. era o que eu aplicava. Aí depois foi diversificando, eu fui colocando outras coisas, outras ferramentas que eu aprendi ao longo do caminho, que eu usei no meu processo, que, que eu sentia que a pessoa que estava ali na minha frente precisava. Então aí se tornou um misto, como eu atendia muito com cura reconectiva e a cura reconectiva é um processo bem bem moldado assim né bem bem é maravilhoso só que é é um processo é um formato eu já estava totalmente fora do formato e aí alguém falou lá na sede aqui em São Paulo que, que eu tinha um cara atendendo para caraca aí no Brasil e estava estava fazendo uma coisa diferente que não era bem cura reconectiva aí eu recebi um, uma advertência e aí me deram a opção ou você volta para o atendimento padrão ou você não usa mais o nome cura reconectiva Daí, aquele dia eu não conseguia mais voltar para o padrão, porque eu já estava fazendo outra coisa, uhum. completamente diferente. Aí eu, voltei, aí eu comecei a usar. Na verdade, eu nem. Eu, eu, eu passei a utilizar. Eu não precisava mais do nome naquela época. Porque, como terapeuta, eu já estava bem. As pessoas queriam. Me entravam em contato e ah, eu quero fazer uma sessão contigo. Uhum. Eu quero cura reconectiva. Não tinha isso. E aí eu, eu fui fazendo assim, três, quatro anos. E em 2021, quando surgiu essa a formação, eu precisava de um nome, né? Aí eu fui para um processo interno aí para descobrir que nome era esse. Aí lá na Chapada, um dia na Chapada dos Veadeiros, conectadaço lá fazendo uma trilha, uf, veio, explodiu o nome na minha mente. Aí quando veio, veio, apareceu em letreiro, neon, e ficou. E muita gente fala assim, pô, cara, eu, eu, eu vim fazer esse curso por causa do nome. O nome me, me, me impactou. Era esse o nome. Legal. É, as pessoas aqui estão escrevendo no chat que estão fazendo os movimentos aqui nas mãos, então. É, é muito são, legal. São. Uhum tem que ter tem que ter essa fluidez aqui né é, é. é um movimento feminino é um movimento feminino a, a energia é, de cura ela é ela ela está muito atrelada à energia feminina então é, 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 são são linhas curvas são linhas é, espirais né concêntricas ritmadas né com tem tem plasticidade tem beleza que é um balé é um balé com as mãos você me lembra um pouco esse movimento da água viva assim na, na... isso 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 aquela isso, isso. Né, que tá fazendo, ela vai pulsando, uhum. pulses. É. Não é, sabe aquela coisa, aquela, aquela bolha de água viva assim? Com... É uma boa referência. Legal, bem legal. Uma boa referência. O... Então, muito, foi muito bom. Acho que é, todo mundo entendeu bem aqui a técnica e já, já pode começar. A cê, gente cê queria... É, a radestesia também é legal, né? A gente ia medir aqui do estúdio ou do, Aleu, a, do Guru Vou até tirar da, aqui a, a Isis. A Isis aqui. Do... A Isis. Então, isso aqui é um aparelhinho de... Nome da... Na verdade o nome desse aparelho é aurímetro, né? Medidor uhum. de aura, medidor de campo. E para quem tem um pouco de dificuldades, e... tem gente cética, né? Que, ah, isso é bobagem, né? Coisa de campo, de é, alta frequência, baixa frequência. Isso é meio coisa de... De... de místico, esotérico, que não tem tempo, que não tem nada que fazer, né? Uhum. Isso aqui é um aparelho que mostra, na prática, o tamanho, né? o volume de um campo. Né? Uhum. E a gente entende que quanto maior é o campo de uma pessoa, mais ela tem energia vital, né? clareza, é, harmonia, poder pessoal, autoestima alta. Tudo isso vem de um campo expandido. Um campo retraído, contraído não, não traz essas características. E isso pode ser medido através desse aparelhinho aqui. Se vocês quiserem, eu meço de um de vocês aí. Vamos, vamos medir do guru. Vamos, vamos. Tem que, tem que ter uma, um espaço, porque eu sei que o guru tem um campo expandido então, vamos ver como é que vai fazer para filmar. É ah, faz o seguinte, vai, vai para lá, ó, Guru, que aí eu vou reenquadrar a câmera. Eu fico ali do lado dele, abaixado? Não, não, ou pode. Ou fico sentado no lugar dele? Como é que você vai? Você pode, faz... pode ficar de pé aqui, ó, vocês tá. dois aqui, ó. Eu já vou lá arrumar a câmera. Você sentado, Guru? Se quiser sentar aqui, ó. Ah, senta no lugar dele, então. Isso. Aí a gente afasta um pouquinho aqui. É bem simples, a gente, usar isso aqui, ó. É, pode virar pra frente, Guru. Aqui, pra ó. cá, ó. Não. Deixa eu só ver. Ah, pra cá. cá. É, pra cá, porque eu vou precisar ter como tá. referência o teu. Ó, gente, como é que é isso aqui? Vem aí, Vogue. Quer que eu tire esse é, Não, é, não, é, não é, precisa é. tirar nada, não. O, o <laughs> que que o magneto aqui, né? O que faz a leitura, na verdade, é só essa pontinha. Isso aqui, aqui você pode tocar até aqui sem problema nenhum. Hum. A, a, é a ponta que faz a leitura, né? Tá. Então a gente esfrega essa pontinha na pessoa hum. e ele tá captando a energia, né? A intensidade da energia, da frequência do, do guru. Ok, ele leva um tempinho para fazer a leitura. Aí, aí você pode baixar, agora Pode baixar o braço. Uhum. Isso. Aí eu vou segurar esse, essa hastezinha aqui bem de frente para não. Se eu fizer isso aqui, isso aqui ou isso aqui, né? Eu vou. Uhum. Eu, vou eu vou interferir, né? Eu vou interferir na, na, no movimento. Uhum. E aí eu vou levando. Eu vou levando pro lado. Não sei como é que tá aparecendo isso na, na, na tela. Tá, o eu, tá te seguindo. Eu vou né? levar, ó, tá vendo o que, que ele tá fazendo aqui? ó Ele tá intenso, né? Tem intensidade, tem uma força jogando ele pra cá. Que, que força que tá jogando o magneto pra cá? É o teu campo. Meu campo. O teu campo que joga. E ele vai pendulando. Ele vai pendulando. Grupo, eu preciso que você faça assim agora. Ó. Deu uma, deu, dá uma entortadinha na cadeira pra cá. Vai, Porque tá se eu falando. sair dessa linha lateral. Eu viro aqui? É, assim, pro outro lado. Pro outro, outro lado? Aqui? Isso. Isso. Você vai ficar meio de costa agora. Hum. Porque se eu sair dessa linha aqui, do hum. teu braço, da tua linha lateral, ele, ele perde a leitura. só é o tamanho da aura dele. É. Ó, o Fernando tá... Eu é, tô narrando ficar. aqui, ó. Ele é. tá... O Alê tá mostrando. E tá indo, eu acredito que uns dois metros, sei lá. Ah, é, já passou uns dois metros. Então né? ele tá tentando ver o, o tamanho da aura do guru. E ela tá bem forte ainda, ó. É. Tá e vendo? Ela ó? Tá bem, ela tá bem intensa ainda. O sua... pela a intensidade, eu já sei que a gente vai chegar ali no limite, no sofá, porque não dá mais para ir para lá. É, aí acaba o vai estúdio. Acabar. Não vai não vai dar para a gente medir todo o tamanho da tua, extensão da tua aura. É. Então. está então, o... o... expandido demais porque ele está no programa. Sim. Tá, tá aí o Carlos Torres está explicando que a minha aura está expandida porque eu estou no, no programa, então com certeza eu estou com a aura expandida, a tensão ali mais. O Carlos vai aparecer ali, ó. Oh, Enfim, chegando em... Bastidores aqui. É, olha E aí, eles estão chegando no fim. E o Aura Meter ali, que é um aparelho de radestesia, Tá pegando. Quando eu dou curso, eu fico com a assim. Uhum. Ela vai embora. Então, pra galera entender, o que, que acontece? Se a gente tivesse um espaço físico aqui que, que permitisse, eu uhum. ia ficar caminhando para lá. vai falando Se... então, em algum momento, uhum. eh, iria começar a pendular com menos intensidade, ia começar a voltar para o centro. Em algum momento ele ia pendular reto. Tá. Se nesse momento eu desse mais um passo para lá, o que, que o Pedro ia fazer? Ele ia puxar para ia buscar, Ele ia buscar tá. o limite do campo. Tá. aí o que ele falou, Guru. É, aqui como nós estamos praticamente com o limite físico, então, ó, tá vendo que tá pendulando ali, vocês estão vendo, ó, ele tá, tá bem tenso. pendulando até, agora acho que já tem uns 3 metros ali, ó, acredito, não sei. É. É uma distância, ó, do nosso cenário aqui, ó, eu tô aqui e o Aleandro ó, se eu esticar os meus braços aqui, vocês vão ver, eu tenho 1,78m, mais ou menos, ó, então dá uns 3,5m de mim até ali e tá indo até ali, ó, ali tem o nosso quadro, vocês estão vendo ali, o Carlos, o Fernando, ela vai murchando, é, o Carlos Torres tá falando exatamente isso, que depois é, a hora vai diminuir então é que é que a gente está na conexão aqui né com toda a audiência é egrégora do Paranormal e tudo muito legal né então bacana a gente fez uma uma, uma coisa diferente aqui vamos voltar a... aí já expande a consciência ah muito bom tá bem de aura, hein guru tá bem é a família paranormal aqui me ajudando é. então isso aqui é prática né isso aqui é física tem uhum. tem, tem misticismo aqui né é, um é que muita mede, muita gente né? usa isso na Inglaterra é. eu já vi para é, poços Sim, água é. Ó, é, petróleo as pessoas usam muito sempre. quando eu quando a minha filha nasceu a minha segunda filha a Isis a gente tava na maternidade cara tinha um corredor gigantesco assim Aí eu, eu tava com isso aqui na bolsa, imagina se eu não ia medir, né? Uhum. E tinha uma galera assim, era um quarto coletivo, cara. E aí tinha televisão com os programas baixa frequência tal. E a galera ali, né? Galera bem 3D total no quarto. Os da e eu, da é, vida lá. E eu fui lá na, na, no bracinho da Isis e fui indo, cara. Até o final do corredor, assim, a coisa bateu no corredor, a galera me olhando, né? O que, que esse louco tá fazendo? E eu fui medir. Tinha uns. 30 metros o corredor, mais ou menos. Uhum. E chegou na. bateu na parede e tava assim ainda. Tinha come começado a dar uma enfraquecidinha, mas. é. recém-nascido, né? Na, é, não é. tem quem não olha e não fala que beleza. É, que graça, e assim, que né, chegou que puro ganha. ali, né? Zero preocupação, zero noia, zero medo, zero angústia, zero tristeza, zero tudo. Só alegria de viver, né? É o campo, é a luz pura, <laughs> né? Quando chega, né? Os chips vão sendo colocados depois, né? É. O, o Rio é. Tietê, na nascente, na ele é limpo, né? É. Depois que Ele vai recebendo os presentinhos da galera e vai ficando sujo, né? É verdade. Mas é a nossa aura, é o nosso campo. Tá, então, só, só para entender aqui, para dar uma... Porque o, o seu áudio, ele, ele acaba que não pega. Não Você pegou explicando. bem. explicando. A gente escuta bem aqui no estúdio. Mas aí, o, até o, o Carlos Torres complementou, então, que... É esse momento agora em que você mediu a hora do guru, ela estava completamente dilatada, e expandida, Sim. por conta da influência de mentores espirituais, por conta da gente estar tá nessa egrégora com mais de 2.500 pessoas. Então, está é to... é, certo, Carlos? Porque está no propósito e o mentor está tua... Ah, tá. Uhum. Então, pelo fato então, da gente estar tá seguindo o nosso propósito espiritual e a gente estar tá ancorado com os nossos mentores aqui a aura do guru ela adquiriu aqui uma potência de, de máxima de, de metros aqui certo Foi. mas na vida normal no dia a dia o, o, o campo normal assim média né média vai de dois metros um e meio a três quatro cinco assim, hum. a média da população assim. acima de cinco tu já começa a falar de, de campos diferenciados diferenciado em que sentido que a pessoa se diferencia na clareza mental na vitalidade na força na autoestima no cara isso não significa em forma alguma que a vida não vai trazer mais desafio que a galera ah, confunde sempre, né? ah então eu tô com a aura é. lá em cima não tem mais o desafio vai vir só que o desafio para um, é. uma pessoa que tem uma 10 metros de campo é uma coisa para quem tem meio metro é outra coisa é outra completamente coisa. diferente, né? É. Então a, é uma média de 2 a 5 metros. O campo significa duas coisas: quantidade de energia, uhum. tipo de power mesmo, você tem é, é, estoque de energia uhum. e escudo. Ele também te escuda. Quanto mais você tem campo é, expandido, uhum. mais escudado você um. tá. Então é, muita gente também tem é, confunde assim: ah, você está muito expandido, você é, ele transborda muita luz, então você não atrai mais seres de baixa frequência? Atrai. Só que atrai por outra via, não atrai por por, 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 por afinidade. Quem está em baixa frequência, tipo o meu, meu amigo lá da, do início que eu falei. Do que incorporava os, incorporava animais. os animais. Ele atraía porque ele estava em baixa frequência, era por afinidade. Mas se uma pessoa trabalha muito a espiritualidade e expande luz, transborda luz, ela também continua atraindo mas aquelas aquelas energias que já entenderam que são de baixa frequência mas que querem dar um próximo passo elas vão buscar quem buscar os postes né é, é, é a energia que já entendeu que precisa de cura vai buscar quem tem cura para dar quem tem luz excessiva então 2 a 5 metros é uma é, uma, um, é uma é o normal quando abaixa de 2 1 para baixo e tem gente que se a gente for medir ali na rua hum. tem 10 centímetros de campo, ah, tem alguém que não tem campo? Não tem. Você tem corpo vivo, animado, orgânico, tem campo, né? Uma pedra tem campo. Um, todo, todo organismo vivo tem campo. Então, mas quanto mais estreitinho ele está, por exemplo, um campo de 10 centímetros, é que, que quantidade de energia se se é aquela pessoa que Qualquer coisa na tua vida, uma coisinha assim, te irrita, te estressa, te, te desgasta, você não tem energia para lidar com aquilo, ponto, né? Agora, se você tem muito, ah, tá tudo certo. E esses 10 centímetros de campo, se a pessoa continua distraída na vida e não faz um trabalho para retomar essa configuração de campo, uhum. essa, essa casquinha de campo, né, que é 10 centímetros, ela começa a apresentar fendas, aberturas, brechas. E é ali que entram os... Os obsessores que a gente fala tanto, né? Então, o obsessor existe. Só que ele precisa de uma brecha para entrar. Ele precisa achar uma porta aberta. Se ele não achar uma porta aberta, ele não entra. É quase que um convite. Porque o ser de luz, ele precisa ser convidado para entrar. Uhum. O ser de treva, não. O ser de treva só entra. Ele Sai. precisa ver uma portinha aberta. Não é assim que o ladrão faz. É, sem convite. É. O, nesse caso, é, qual que é a diferença entre aura e campo vibracional? Nenhuma. É a mesma coisa. A pessoa ficou meio em dúvida aqui nenhuma então a é aura e campo vibracional é, é, na verdade assim o nome o nome científico correto é campo eletromagnético uhum. porque ele é, ele é formado por duas forças uhum. eletricidade e magnetismo uhum. então é aquela coisa assim quanto mais eu expando mais eletricidade eu tenho que é a força que expande mas eu tenho força de atração também que é o magnetismo então, quanto mais o campo é resplandecente é, e expandido, mais eu tenho esse poder de, de expansão e de, e, e, de, e de atração também, né? De, é. de magnetismo e pessoal. Se você fizer um, um. conferir alguém que tiver com a aura meio murchinha assim, uhum. aí com um reiki, alguma coisa, aí já dá para dar uma, trabalhos, é. uma, uma Sim. mexida, né? Sim. Se você tá com o campo áurico muito nicho uhum. e tal, já já, já já vem um. Uma pessoa, por exemplo, que está, como eu estava lá, na depressão, né? você pode pegar alguém muito triste, angustiado, depressivo, você vai medir, o, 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 esse quase nem se mexe, cara. É assim, é muito fraquinho. Vibração é uma... zero. Sim, ela, ela, ela. Isso aqui faz uma leitura perfeita do que a pessoa está vivendo. Perfeita. Perfeita. É. Imagina que vibração que nós vamos estar no teatro, hein, querido nossa, e todas as pessoas lá, todo mundo com uma intenção boa lá, né? E, uhum. positivamente, então vai ser um negócio muito especial. Esse negócio, essa essa medição que você fez aqui da... da Aura do Guru, me lembrou aquele caso emblemático do... da NASA, do Chico Xavier, que ele, foi, foi isso que aconteceu, né? Eu tô viajando. O Geraldinho falou foi... aqui, A... eu não A lembro NASA... o número, mas ele Não, não foi... acho que é 30... deu 30 metros, Você não sabe, não tem lá no nosso episódio. É, mas eu, eu, pelo que eu lembro, a NASA veio para cá. medir a hora dele. Para estudar o Chico Xavier E medir a hora dele deu 30 metros. Uhum. Eu não sei se era esse o número, mas acho que foi. Sim. vocês podem pôr no um chat aí. Que... É, é que eu só, eu só não sei se é a NASA mesmo, se, ou se as pessoas. Ele explicou isso aqui, o, o Geraldo Lemos. Exatamente essa parte. Da NASA? Sim, eu perguntei. Era a NASA mesmo? <laughs> Ele explicou se era ou não era. Eu não lembro. Você também não lembra. <risos> <risos> então, tá bom. Passou... A gente já fez muita entrevista. Ah, mas eu agora, que, tipo... que era o campo do Chico Xavier, né, cara? É, é... aquele é algo... ser, né? É um... Absolutamente Poxa. fora de série. É, mas eu, eu acho que é interessante, porque mesmo ele que tinha lá seus 30 metros de aura, também sofria as mazelas Vários, da vida da casa, é, né? É isso? É. É, é. Não, tem não tem como, né? Tem, cara. Aqui o mundo, mundo físico é isso, né? Experiência, a gente vai experienciar isso. E o trabalho que ele fazia também. Eu que trabalho com isso num grau, o carro, né? De vez em quando a gente tá meio sequelado aí, cara. Porque sobrecarrega o corpo físico, Sim. esse tipo de trabalho. Sim. As pessoas pensam que às vezes não, tem muita gente aí querendo, ah, mas que legal, né? É legal, eu adoro fazer o que eu faço. Só que não é um passeio no parque. Não é borboletas coloridas. A gente de vez em quando tá zoado, né? A É. Eu, o Carlos já acompanha já há algum tempo aí, vi vários processos muito difíceis, né? Pô, lida com muita gente, acessa é, muita gente. Registros acásticos. Né? E, e, e suga uma energia muito alta pra é lá, descomunal né? às vezes, cara. Às vezes a gente tá detonado mesmo. Por isso que, pra mim, por exemplo, não dá mais pra morar em assim, lugares, grandes centros. que daí eu vou lá, dou um curso pra uma galera. Porra, é o fim de semana, sábado e domingo, cara. Segunda-feira tu precisa estar tá no pé na terra, cara. É, precisa repor ectoplasma, preciso de sol, preciso de água preciso de silêncio se não um mês sem isso eu, fico, eu, não, eu não consigo mais fazer é como se fosse um atleta um mês sem treinar e sem se alimentar direito o cara não vai mais fazer a prova que ele precisa fazer hum. não vai até falei isso numa live um dia e uma menina falou assim é, que a gente, né, terapeuta você tem que ter um cuidado especial, cara, de dia a dia ah, vocês estão se achando, vocês estão achando pessoas especiais, de forma alguma mas a gente a nossa vida requer cuidados especiais, assim como um atleta, não é um ser de luz porque ele é um atleta, mas ele precisa, se ele for comer o que os amigos dele comem ir para as baladas como os amigos vão, é. usar droga, porra, ele vai ter no máximo o índice o é. municipal, ele nunca vai chegar num, né? Então se você nesse mundo aqui também é isso, exige um cuidado assim, um autocuidado. Agora me viu uma curiosidade sobre a quinta dimensão que você fala bastante de lá. E essa parte de alimentação é a mesma coisa ou não lá já não, é mais não, ele, alimentação astral como é diferente é que tem? Tem é... bala de alga lá ali, será? deve ter é... se, eles... se, se tem uma coisa que deve ter lá é bala de alga <laughs> na quinta dimensão na, como foi mostrado assim existe alimentação é, existe comida normal mas eles se alimentam mas não precisam é, o, o, a, o comer é muito mais um contexto social do que qualquer outra coisa porque em consciência de Quinta Dimensão a gente já eh, aprendeu a suprir o corpo de energia qualquer criança sabe fazer qualquer criança sabe curar na quinta dimensão dá para viver de luz lá dá para viver de luz mas se come por, por, por convenção por pô, não é legal a gente se encontrar e comer amigos, uma pizza né é. Você põe na quinta-feira TBT vamos confraternizar um mas não precisa. mas a, a, a questão assim da carne porque é bem polêmica né é, não tem, daí não tem mais. É, na quinta dimensão não tem mais. Eu não sou vegetariano. Eu já fui. Eu fui vegetariano durante 12 anos. Não sou mais. Pelos meus motivos. Muito por isso que eu falei de ectoplasma, de energia que vai. E, precisa, e ectoplasma não é uma energia sutil que a gente vai com Rúcula repor. É energia densa. É, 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 o bagulho é, é. Pega 10 pessoas para atender. O carro está no fogo de chão é, lá, pra, não, cara, é denso. repor um o Nossa, eu conheço muito, muito terapeuta que está literalmente assim tendo dificuldade, porque a alimentação é muito sutil e lida com coisas muito densas. O balanço de doação e, e retenção de ecto, e, e, e produção de ectoplasma ele não fecha. É Entendi. você ganhar 5 mil reais por mês e gastar 10. No final do ano você está devendo 50. É, aí não, é, não fecha a conta, não é? Chegou uma bomba aí, Alê? Chegou, vou eu vou ler já que tem a ver com comida. <laughs> mas o lá na quinta dimensão, eles têm animais que são comestíveis? Tem animais ah. não, não comestíveis lá, nem se pensa mais nisso. Não, lá ele já falou que não, não se pensa mais em, em não. Tem, não, mas a, a minha a, dúvida: a... É se, tem, se tem animais lá com animais, tem animais, ah, entendi. É mais... não tem animais, não os não animais comer, que a gente, né? mais, que a gente tem aqui e outros e outros que nós não temos aqui. Só que os animais, a relação com os animais é outra. Mas, de novo, assim, a gente... Essa coisa da alimentação. Por que, que eu fui vegetariano 12 anos e não sou mais? Porque eu entendi em algum momento da minha caminhada que eu estou aqui fisicalizado, materializado. Eu preciso dar para o meu corpo a demanda que ele precisa. O que ele precisa para a demanda que ele tem, né? Uhum. E a minha alimentação anterior não dava. Principalmente quando eu entrei no processo de ser um curador. De, de, de demandar muita energia, né? Uhum. É, então... Existe um processo, como eu estava falando das relações afetivas, né? A gente pode até entender intelectualmente aquilo, mas será que a gente está pronto para viver aquilo na prática? Se não está pronto para viver, não vai, Melhor que vai isso. se ferrar, ah, né? Não vai, não precisa. É, na alimentação é a mesma coisa. Por exemplo, o meu intelecto já entendeu que com o meu processo de expansão de consciência, em algum momento a minha alma não vai precisar, o meu vai vestir um corpo que não vai necessitar mais de carne. Mas esse corpo biológico aqui do Fernando hoje, encarnado, precisa para fazer o que ele tem que fazer. Então uma coisa é a consciência que foi adquirida, outra coisa é a memória biológica que existe e precisa ser contemplada também. Senão a gente fica numa, ah, entendi, mas está preparado? O corpo está preparado para aquilo que, tu, tua, que, que a tua consciência já acessou? Muitas vezes não está. Quando está preparado, a pessoa para de comer carne e atende 10 pessoas por dia e o corpo dela não reclama. Quando existe uma dissonância entre o que eu entendi e o meu corpo e, e, e o meu corpo ainda não entendeu, vai, o teu corpo vai reclamar. Como é que ele vai reclamar? Falta de vitalidade, é, falta de tudo, visto? Tônus muscular, o olhar fica caído. Você, você tem vontade de comer. Isso é uma, isso é uma referência do corpo. Uhum. Tem muito vegetariano e eu era um desses vegetariano Nutella total, porque eu chegava numa, numa churrascaria com amigos tal. E eu salivava na, perto de um, um espeto, mas não comia porque eu era vegetariano. Eu estava dentro de uma caixa, né? E o meu corpo estava dizendo para mim o tempo todo, come cara, come, eu quero que você coma isso, pelo amor de Deus. Não, não, mas eu sou vegetariano e ficava aquela briga interna, né? Hum. E aí, 12 anos depois eu fui ver onde eu fui, né? eu, eu, eu tive problemas de saúde, que depois, ok, fui, consertei, tudo bem, né? Mas se a pessoa é esse tipo de vegetariano que saliva, que tem vontade... Ou que se sente desvitalizado, se sente fraco, se sente sem tônus, sem vivacidade, a pele fica... Eu, eu sugiro que você... Eu não estou aqui para dizer, né, determinar nada para ninguém. Todo mundo que quiser viver de luz ou comer um muro de concreto, para mim está tudo certo. Mas eu sugiro que você olhe para isso. Se o teu corpo está reclamando com falta de vitalidade ou se você tem vontade de, hum. olha para isso. A minha filha, por exemplo, mais velha... Ela com 13 anos decidiu parar de comer carne. E nunca foi por imposição minha. Eu nunca falei nada para ela. Naquela época eu era vegetariano. É... E ela parou. Agora com 21, 25 ela fez. De dois anos para cá ela começou a comer camarão, começou a comer peixe de vez em quando. Porque ela, ela sentiu. O corpo dela sentiu vontade, sentiu que... e assim, Só, só levar, é, levar essa coisa sem essa, esse radicalismo do, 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 do que... Porque parece que nesse caminho espiritual, de expansão de consciência... As pessoas às vezes levam como se fosse uma cartilha. Agora eu tenho que ser vegetariano. Agora eu já sou vegetariano há 10 anos, então agora eu tenho que me tornar vegano. Então agora eu tenho que me viver de luz. Não existe essa cartilha, não existe esse passo a passo. É, é, é muito individual o caminho, ele é muito... É, é, o, o caminho do Alê é totalmente diferente do meu, porque são outras vivências, é outra educação, é outra família, é outro contexto social, é, o, é outro tudo, é outro espírito que viveu zilhões de experiências de vidas passadas que foram diferentes das zilhões que eu tive. Hum. Então como é que a gente vai comparar o que é bom para o caminho dele? É. Né? Você falou de animais diferentes da quinta dimensão, talvez você saiba ou não é, algum que você possa sim. Não cara né? eu, eu eu vi, eu enxerguei animais diferentes, principalmente de asa, de voo, sim. Que não pareciam com nada que você nada, visto, nada, Ficou, é. sim. Se a gente for correlacionar com o que a gente conhece, dinossauros aqueles que voam heterodátes é. da vida os menores assim não, aves, tipo um avatar assim tipo um mundo de avatar uma coisa assim. mais, ou menos, mais isso. ou menos isso aves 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 bem grandes bem bem e bonitas muito bonitas muito coloridas assim aliás de, com penas tem, ou com pô, tá aí vai você tá puxando demais <laughs> a minha muito memória específico, ali porque... é. eu sei, asas eu lembro que tinha pena eu já não lembro é, mas eu lembro perto, é, eu lembro das cores Hum. Aliás, não só das aves, as cores que tinham nessas dimensões, cara. Cores que a gente não encontra, não encontra aqui. Tenta descrever. É, a gente sabe que a escala de cores aqui vai do, do vermelho, que é a mais baixa frequência, até o violeta, né? Uhum. Eles falam que é o, é o infravermelho e ultravioleta. É né? isso mesmo. É como se fosse algo do violeta para cima, assim. De uma cintilância, de uma coisa assim. Não consigo descrever. Não sei. É, é um puxado para um azul, mas não é um azul, é uma cor. É como se fosse um, o máximo que eu consigo chegar. Um azul misturado com violeta. Uhum. É uma, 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 uma mistura. Assim, um roxo parece, cintilante. É, sim, é. Mas muito é. vivo. Neon, né, as uma, coisas... coisa, né, uma coisa. E outras puxadas para um tom mais laranja também, tipo uhum. mais ou menos aquilo que está aparecendo naquela tela ali. Agora... Saiu, ali, virou, entrou a cabeça. Vamos a ah. bomba, lá, ali vamos ver. Vamos então a, a essa bomba que a gente exibiu aqui. Na verdade, ela não não tem nenhuma mensagem. Ah, não? Mas ela é uma, é uma pizzaria. Oh, que maravilhosa. <laughs> quer que mandar uma pizza para nós aí? No mesmo é, é, então, pois é. Podia mandar uma pizza para nós. É a Giro Pizza da Zona Norte. Muito bom. Giro Pizza. Giro Pizza. Muito obrigado. Inclusive, é, quem quiser... <risos> man... <risos> Alimentar o É Quem quiser mandar na minha DM algum <laughs> convite... <laughs> Para eu, eu ir jantar no seu restaurante, eu vou com o maior prazer. É, inclusive. usar um estrago lá. É, o, inclusive a Giro Pizza mesmo aqui. Se quiser mandar aí um, um voucher aqui numa DM do Instagram, eu vou lá, já vou jantar pizza hoje mesmo. <laughs> Não é? Isso aí, Giro Pronto. Pizza, é muito bom, legal. Valeu pela audiência aí. Temos audiência muito qualificada. Cássia está assistindo, Cássia Faria, você vê? Coisa maravilhosa, o pessoal lá da Giro Pizza. É, giro pizza. Você se apaixonou pela pizza? Tô, tô interessado. Por que com vontade? Eu já materializei aqui na minha mente o, <laughs> o sabor da pizza aqui. <laughs> Muito bom. Você é, quer ler alguma algum superchat? Eu acho que ficou algum aqui. É, eu queria também avisar. Que agora que o Vagnão deixou aqui, é o Pix do Himalaia, que acabou no começo do. que me mandaram uma mensagem aqui. Ah, se eu posso ser o ganhador do atendimento com a Cássia. Aquilo já está encerrado. Já está ganho. Está... está ganho. Já está ganho. Eu, eu não lembro nem do nome dele, mas foi aqui o Vinícius Vieira. Ele que acabou ganhando, que mandou o maior. É, e a gente vai fazer em outra oportunidade coisas legais assim, de quem mandar o Pix para ajudar o programa, e sorteio alguma coisa, nós vamos bolar uma coisa legal, e a gente faz um, um Pix único, que aí você manda, que teve pessoas, eu tive que ficar somando, mandaram pequenos Pix ali para ver se chegava num valor, né? A gente fala o Pix único, a pessoa pega e manda de uma vez só, fica mais fácil, mas foi muito bacana, a gente volta aí com essa, com essa alegria aí que foi para ajudar a gente porque a gente quebrou o computador e foi um, um chute na, na, na canela aquele computador quebrado ali Adriane Cambui manda aqui, sou das fluxoterapia agradeço por aprender tanto com o Fer qual foi o maior desafio espiritual que você teve que enfrentar diz a Adriana Cambui a Adri querida Adri beijo para você uhum. beijo para o Henrique é... pô cara foram tantos aí né? não sei acho que foi esse, esse ano esses dois anos aí de, de... que eu via seres de sombra materializado na minha casa não pode ter nada pior do que isso né você dormir com um bicho feito olhando com olho e boca qual que foi o mais assustador que você viu então o formato assim é... ou foi um grupo sabe disso? aqueles já viu assistiram o, o Harry Potter lembra do, dos Dementadores hum. Ah, aqueles, acho que aqueles sim, Aqueles que voavam, assim, que andavam atrás dele. Aquilo, é um, exatamente tipo, aquilo. Parece que tinha um tecido meio podre, isso, assim, uma mão isso, grande, assim. Isso. Aquele, eles, eles chamavam de dementadores, é né? É que verdade. Que eram os espíritos de treva assim, que, que perseguiam ele, né? Era aqui, exatamente aquilo. Exatamente. Uma, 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 uma coisa disforme, assim, no ar, que voava, assim. E, e não tinha olho. Olho e boca eu tô inventando, não é? Uhum. Seja, mas era, tinha, era uma massa. Mas, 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 mas tinha, uma, tinha um aspecto, assim, de, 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 de rosto, assim, sabe? Uhum. Parecia que formatava assim para assustar mais sei lá qualquer objetivo o <laughs> é... oh, oh, guru eu posso no, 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 no antes de você trazer outra aí uhum. é, eu quero falar do nosso curso cara, do nosso Pode falar o, da nossa comprar. ida lá para para Suíça mano oh, que legal Carlos está aqui é, a gente vai a gente vai fazer um evento agora Povo que está aí, eu sei que vocês têm muita gente lá de fora também, né? Portugal, uhum. você falou. Então, agora no próximo mês de setembro, nós estamos viajando para Zurich. Uhum. Vai ter três dias de pancadão, assim, dedo na tomada uhum. da luz. Dia 16 de setembro é o curso do Carlos, lá o Mentor Class. Desculpa, é o Zurich 5D, Mentor Class, é o que ele faz aqui em São Paulo, que é. Que é, é tem virtual também, né? É, dia 16 de setembro vai ser o Mentor Class, e dia 17 e 18 vai ser o Fluxoterapia. No dia 17 de manhã, nós vamos fazer uma roda de, de perguntas e respostas. e Então vai ser assim: sexta-feira, dia 16, curso do Carlos, né? Lá em Zurich, que é o Zurich 5D, com ativação de registro acástico, aquelas limpezas de memória, de limpeza de chip implant. Vocês já fizeram o curso do Carlos? Não. Pelo amor de Deus, né? vocês dois têm que se mas, manda um voucher é. para gente que vem. vocês dois do, do, do paranormal experiência tem que ter que passar por essa experiência cara é é, é total é, mas é. em Zurich é, meu foda. Deus deve custar uma fortuna aí para ah, Zurich não mas ele vai fazer aqui daqui a pouco também desses vocês vão ou vai também lá né tem gente tá, tem gente indo aqui do Brasil né é, imagina sim. Imagino que vai ter sim. é Com não, certeza o Carlos é cara sim eu já fiz mais de 20 né porque nossa, eu, eu ajudo a, na na ancoragem, lá quando eu sempre que eu posso tal Cara, chega no vigésimo e eu ainda. Tá, agora já não vai acontecer mais nada, tô, já judeu né? Deu de, de passar por, por processos aqui, cara, e passa por processos ainda hoje. Muito forte. Vai em camadas muito profundas, Mas né? Mas por que Zurich? Porque rolou. Por Porque quê? a gente. <laughs> É. Ah, tá. Estava com esse desejo ah, aí. Tá. O Carlos já esteve tá. lá. Eu estive também em Portugal em 2017. Portugal e, é grande aqui, Espanha, a galera. o Carlos já teve também em Londres, em vários lugares da Europa, né? Mas fazia tempo, já veio pandemia e tal. A galera começou a pedir. E aí a gente tem uns contatos lá bacanas. meninas que estão organizando pra gente lá, né? A, a Andréia, a Fernanda e, e a Mel. E, e aí rolou, tal fechamos data e estamos embarcando. Então, na sexta-feira vai ser o curso do Carlos, o Zurich 5D, né? Que passa por limpeza de registros acásticos, de, de memórias, chips, implantes, pá, ativação de, de. Nossa, de, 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 de energia crística de quinta dimensão. É punk. É, é punk. Uhum. É punk. Eu, já, eu, eu já sou mais do que letrado para falar desse curso aí, porque eu já fiz muito, né? Mas me mesmo participando, assim, da, não como aluno da, na Egrégora, na assim, para manter para. Para aguentar o tranco, eu passo por processos também. Em cada curso dele acontece isso. Então, ele vai, vai ser isso na sexta-feira, o dia todo. Aí, no sábado de manhã, a gente vai fazer uma roda de. Uma, uma mesa redonda ali, de perguntas e respostas, um papo mais livre, né? Com a galera. E. com a galera dos dois cursos. E no sábado à tarde e domingo o dia inteiro tem o Fluxoterapia, a formação de terapeutas. né? Hum. E no domingo de manhã. A, tanto as pessoas que fizerem o, o curso dele. Ou meu, porque a maioria está fazendo os dois, uhum. né? E essa pessoa se, é, resolve se inscrever nos dois, ela tem um valor né, diferenciado, tem um desconto, se fizer os dois cursos. Mas é, as pessoas que se inscreverem nos dois cursos, ou num dos dois cursos, têm acesso a esse bate-papo nosso de sábado de manhã, né? Que é uma, uma, uma coisa mais descontraída, assim, perguntas e respostas. Gente. Tá. tá. Então isso agora, 16, 17 e 18 em, em Zurique, tá? E aí eu tenho os fluxoterapias aí no Brasil, né? povo que não quer é, dispor desse valor, o tempo pra ir pra Zurique. É, semana que vem eu tenho no Rio, dia 20 e 21. Dia 3 e 4 de setembro eu tenho em Passo Fundo. E 15 e 16 de outubro eu tenho em Campinas, São Paulo. Uhum. Tá? Então essa agenda do, do fluxoterapia até acho que eu mandei pra ele aí, se de repente ele quiser botar na, na tela ali depois. Se vocês puderem colocar, eu agradeço. Uhum. É, mas a cronologia é essa. É isso é aí? Não, esse é a, essa é a capa do meu novo livro. Ah, novo tá. Novo humano, que eu vou lançar em São Paulo, dia 12 de setembro. Um dia antes de embarcar para Zurich. Não, não está aí. Não está em nenhuma das. É, não está. Não, mas não é. tem problema. É, o povo já, já vai gravar. Aí. Semana que vem, Rio, 20 e 21. 3 e 4 de setembro é Passo Fundo, Rio Grande do Sul. 17 e 18 de setembro, Zurich. Daí tem o, o do Carlos no dia 16. E a é 15 e 16 de outubro em Campinas aqui tem no meu Instagram tem esse cronograma tá fala o teu tá Insta no meu Instagram de novo que todo mundo meu Instagram é Fernando Machado underline oficial e mas aí eu até tô lembrando que a gente tem muitos muitos seguidores lá da Suíça ah, é? no nosso canal hum. é. Tem, e são bem ativos também eles eles comentam que lá é difícil o acesso mas eu queria colocar o Carlos Torres aqui numa situação delicada Quer que... vem, vem. Eu queria um promo chama, code queria botar um promo code de desconto Senta aqui, brother. Eu pego outra cadeira. um promo code de desconto para pra família paranormal pra fazer o curso meu? Faz todo não, é fazer os dois, dois não, não não. para galera para pra galera que está a nossa audiência aqui ah. ganhar um desconto ganhar um desconto para zurich. É. Ou para pro, os outros. Tem, muito, tem tanto cursos, curso é, aí ah, para os cursos como um geral, assim. É. Tem muita gente de Portugal. Então, é, um promo code, não, não, né, do... então vamos fazer assim. Com uhum. a, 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 eu falo com a Renata, que trabalha tá uhum. com a gente. É, quem assistir aqui tem desconto de 10%, vai ter um cupom. Aí, ah. aí. Mas aí eu preciso pensar qual cupom, né? Porque é muito é. em cima. Não, é porque... paran... cupom um paranormal. Paranormal, pronto. É. As pessoas Cupom. que escrever paranormal lá no... Quando for fazer inscrição, tanto no Zuri hum. ou qualquer outro curso. E o Fusoterapia serve também pros dois. Aí, que beleza. Que o pessoal fica é chorando que aqui que a gente... Agora que conseguimos um desconto, aqui. desconto né? eu... ah, é, aqui. já fechou desconto É, já fechou. Com então, beleza. Desconto é paranormal. Mas quem já fechou e não consegue o paranormal não sabe. Tem comprar coisa no carrinho. lá, chega lá no finalzinho. Cupom, escreve paranormal ou minúsculo e pum. Aí, pronto. Por 10%. Aí que beleza. Tá vendo? É, é show, é? é? Maravilha. Ele trabalha pros, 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 pros seguidores dele. Né? É, não, pra é tudo. Base. Pra tudo na loja aí. Nas, nas próximas duas semanas, tá bom? Olha, olha que lá. beleza! Maravilha! <risos> <risos> ó, ó, Renato. Quero ó, ver aí agora. Tá Vou me ferrar. Pronto. Ela tá falando bem ou mal? Ela tá falando falando bem. Ah, bom. Então, olha. Tô. Toda a loja. Olha, olha que. Filma aqui a minha cara, o Wagner O que, que, que você está fazendo? Ah, tá. Tá, tá colocando a gente. Ah, esse diminu, é o. Diminui oh. diminu é, um Wagner pouquinho FM. aí. Não, diminui um pouquinho agora. Aí. Obrigado, Wagner. Aí, o Wagnão tá esperto. O Vagnão tá esperto. Olha lá. Vai colocar já. Roda, roda aí. Pode botar é. pro lado. Aí. Olha lá. Eu tô com puta cara de modelão ali, velho. Fala, fala a verdade. É, você tava tá? bonito nas fotos mesmo, hein? Aí, ó. É. Camisa. O, então, ali, ó. É, tudo que tiver na loja do Carlos Torres. Ah, sim, não, no site. Uhum. É 10% de desconto durante, durante duas semanas. Nossa, que beleza, hein? Voltou. É isso, mas, só que a Renata, que trabalha com a gente, o uh, que, que ela falou? A Renata, que trabalha com a gente, uh. é que o Zuri, que não tá dentro da loja, porque é tudo dinheiro. Ah, tá. Então o pessoal que quiser Bora vai ter então. que escrever um e-mail e falar: ah, eu vi o paranormal e ah. tal. Tá Aí a gente faz um botão específico com desconto. Mas a loja está tranquila, então. O resto ali Aí, tudo. A Zurich, então, fica de uma forma, mandar um e-mail lá, deve ter o contato no site ali. E o outro motivo que eu estou fazendo Suíça também, é que não dá para falar ali, né? Sim. Uhum. É que lá que, eu... lembra do, do sistema Dors, que eu trouxe aqui, aquela uhum. de... livro? Foi lá que, que eu puxei tudo, mas não em projeção, né? Uhum. O Ademar Ramos que me, ve... me levou lá, então eu também tenho que ir lá. Um local específico lá. Que é naquela cachoeira, que, que a tradução é true, false, um negócio assim. Que é onde o cara do Senhor dos Anéis também puxou o, o, o roteiro do filme. O Tolkien. Exato. Nossa. É naquele local que o Odemar me levou também. Aí Deve é... ser um portalzão ó. Forte, Forte, hein? Os dois motivos, né? Aí é, é forte. Não, muito legal. Muito legal. Valeu? Muito, oh, muito bom. Oh, deixa eu só fazer uma coisa aqui um pedido. O oh, Androne. Você me manda uma DM ali na, no meu @zegraca ali no, no, no meu Instagram porque a promoção com a Caça Faria tinha acabado já não sei se você está ciente disso aqui ó. sem comentários Nossa. mas conversa comigo que tá tudo em casa é aí a gente vai ter que conversar caso a caso. É <laughs> bom, então vamos a foto. Ou você tem mais alguma dica? Não vamos, tudo tudo maravilhoso, tudo maravilhoso. A, a, a loja é muito boa e os cursos do, do Carlos Torres são muito bem comentados. Então, é, faça lá os seus cursos o do Fernando Machado também. Tem muitas coisas legais. O Vagnão deixou na tela. Você já colocou na tela, Vagnão? Já, né? Eu tava olhando aqui pra eles e não, não percebi. Então vamos pra foto da infância, querido Vagnão, que é o operador mais rápido do, do, da América do Sul. Eu falo do Velho Oeste, mas não é. <laughs> tá bom. Da América do Sul. Olha ali, Fernandinho, quantos anos você acha que você tinha ali? Um e pouco. Um e pouco, o, o mini Fernandinho ali, né? Você falou que você tá com 48 Oi. anos, olha que legal. Chegou bem, chegou bem. Teve ali aquela momento difícil, né? Que de, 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 de síndrome do pânico, e, e realmente eu acho que é a doença do século, né? Não, não se conhece uma família, infelizmente, principalmente aqui no Brasil, que não tenha alguém que esteja sofrendo com a, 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 a depressão. Que é uma coisa muito terrível, né? É a doença da alma, eu digo. A pessoa fica morta, parece um zumbi, não tem vontade de acordar, não tem vontade de se alimentar. É muito triste. Eu já convivi com pessoas muito queridas, próximas a mim, que tem esse problema e é realmente terrível. Busquem médicos e terapias alternativas junto com o seu médico. Então, vendo toda essa coisa que você passou na sua vida, todos esses estudos, essas reviravoltas, você trabalhou com futebol, jogou em alto nível, depois de um tempo percebeu que isso também. Não era tão importante na sua vida, né? naquele momento parecia do Havaí, clubes de expressão nacional, não era qualquer coisa. Você foi em alta performance, viveu as coisas de uma forma bem intensa, porém, depois descobriu sua vida ali, chegando a, a ter raios saindo da sua mão, curas com um rei, que foi para a quinta dimensão, escreveu quatro livros, vai lançar um livro maravilhoso. Eu queria que você, agora com 48 anos, pegasse o Fernandinho no colo. E mandasse um recado para ele, mandasse um recado do presente para o passado, porque ninguém entra aqui no paranormal experience e sai do mesmo jeito, manda uma frase curativa para ele lá. Eu ia dizer para esse menino aí, cara, o bicho vai pegar. <laughs> o bicho vai pegar em alguns momentos, mas olha, não desiste não, em algum momento tu vai querer desistir, cara. em vários momentos da vida tu vai querer desistir, mas não desiste que lá na frente tu vai entender tudo, o porquê. Keep walking, continue. Keep walking, é, é isso aí, isso. né? Sempre tem uma frase de efeito bonita da publicidade pra. É, e... mas, é. <laughs> que Que é muito bom. Agora, é, o Ale, faça a sua primeira pergunta absoluta. Bom, nesse momento, a gente vai querer entender de você se teve algo na sua vida que foi uma grande reviravolta, assim, uma, uma mudança muito drástica, né? Muito estrutural tipo um golpe do destino mesmo uhum. que quando você olha para trás agora você atribui a uma intervenção divina tipo o dedo de Deus mudando o seu caminho tocando o uhum. seu rumo para que algo acontecesse uhum. bom é... eu eu poderia colocar várias situações onde eu vi assim nitidamente o dedo dos de, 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 de meus mentores da espiritualidade maior né agindo uhum. Uhum. tentar trazer uma mais específica é... Por um exemplo, quando eu estava nesse processo de me tornar um terapeuta, eu eu não sabia o que fazer ainda, assim, que tipo de terapia eu ia eu iria começar, né? Eu já entendia que eu tinha que fazer isso, mas eu não sabia como. E eu tava numa quebradeira danada, velho, mas danada assim, imagina, eu tava dois anos já, dois, 11, 12 zerado sem trabalhar. Aí eu tinha lá, eu lembro até hoje nos valores que eu tinha conseguido, sabe-se lá como, juntar R$ 1.500 para pagar as contas, com as contas básicas ali que eu tinha que pagar na época. Uhum. Comer. Comer, isso é, pagar alguma coisinha aqui, uma coisa da uma minha filha tal, isso. E naquele dia, eu assim, com a cabeça desse tamanho, tentando descobrir qual terapia que eu ia fazer, me chega uma mensagem, na né, época eu não tinha nem WhatsApp ainda, era SMS, era... chegou por outra via, de um curso de Tantra, massagem Tântrica. Uhum. É, e era exatamente 1.500 reais e aí a, a, o, o portfólio do curso falava assim não você vai fazer esse curso tal E aí você já tem uma ferramenta para começar a atender terça-feira quarta semana que vem se você quiser e tudo que eu precisava era alguma coisa para fazer cara porque eu precisava trabalhar eu não tinha eu tava sem, sem trabalho já há muito tempo e, e eu totalmente perdido ainda porque eu tava saindo daquele momento tenebroso eu falei tá Acho, né? E a gente já vai para aquela. Acho que é um sinal, né? D -d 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 Dessa busca desse caminho, estão me mostrando algo. Só que era assim, era R$ 1.500 e eu tinha R$ 1.500. Eu ia ter que pegar o todo o dinheiro que eu tinha aí aplicar ali um monte de coisa para pagar e sem comida em casa. Eu falei, tá, vou para os meus mentores, né? Eu morava lá em ratones nessa época, nesse lugar power poderoso. Cara, e fui meditação, me dei a resposta, eu não posso errar, e o cara do outro lado, que era o cara que viabilizava o curso, me mandando mensagem, tipo aquelas pressãozinhas assim, ó, oh, tem só mais uma vaga, eu só posso te tipo, segurar até final de tarde, e o curso era no outro dia, tipo três dias seguidos assim, aí eu falei, não, segura mais um pouco tal, passou mais um tempo e nada de vir resposta, lá do, do além que eu estava buscando, né? Aí ele me mandou outra, outra mensagem à noite falando, ó, oh, não vou conseguir mais segurar a tua, tua vaga. Eu falei, tá bom, não segura então. Aí ele me falou assim, não, até amanhã de manhã eu vou segurar, porque eu gostei de ti, aquele papo, né? Uhum. É, eu gostei, eu quero que tu participe e tal, eu sinto que tu faz parte disso e não sei o quê. Beleza. Fui Fiz as minhas orações lá, fui dormir, não tive nenhuma revelação noturna, não acordei com a resposta, não, nada. Só que eu fui pegar o meu celular e tinham 23 mensagens de texto. 23 mensagens de texto. Uhum. Falei, caraca, aconteceu alguma coisa na madruga, né? 23 mensagens, aí fui lá, era tudo mensagem de voz. Aí eu cliquei na primeira mensagem. Aí era alguém falando o nome do cara. Olha isso, cara. Se fosse, por exemplo, Anselmo. Anselmo, seu filho da puta, tu me sacaneou, outro tá me devendo dinheiro, seu, seu pilantra, eu vou te pegar. Eu falei, caraca, Anselmo, o nome do cara, que coincidência para ouvir o segundo, a segunda mensagem aperte dois <laughs> Anselmo outra voz Anselmo se eu te ver cruzando na rua eu vou te pegar de porrada que eu vou te matar eu falei caraca meu eu fui até a quinta uhum. Anselmo, Anselmo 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 tudo é e, e, e é, dívida ah você mexeu com a minha mulher não sei o que uhum. coisas, coisas do tipo assim uhum. e naquelas mensagens deu para atrelar fácil assim que era o cara do tan da, da, daquela da cara, massagem da, que, que tava, ou seja eu tô falando disso a terapia tântrica pelo amor de Deus ou o pessoal que se... trabalha com tantra aí inclusive eu não tô, eu, eu não fazer tô um falando curso. que que <laughs> pelo nome, amor é eu não tô falando disso eu e pelo amor de Deus eu tô dizendo é. que a gente sabe que nesse universo existem, assim como no, no, na terapia, existem profissionais Sim. e profissionais. Sério? Aquele cara era um cara que estava se aproveitando de um momento para fazer, uhum. né, para ganhar dinheiro e tal. E nas mensagens ali ficou claro que ele era um pilantra, que ele estava enganando as pessoas uhum. e ele ia, eu, o dinheiro que eu tinha ali né ia para ele, eu ia ficar ferrado mais do que eu já estava. Uhum. E, e talvez né cara aquilo pudesse me encaminhar de uma forma diferente uhum. e eu acessar uma energia que não fosse muito legal eu não eu decidi lógico por não fazer né e aí duas semanas depois eu fui eu fui direcionado para cura reconectiva que é aí uhum. que eu fui que aí de fato a coisa aconteceu assim que era o meu caminho então assim eu eu acredito muito nisso né que a vida traz bifurcações né cara e talvez se eu escolhesse aquilo, que era o caminho mais óbvio para mim naquele momento, uhum. talvez eu fosse me ferrar e eu ia atrasar para caraca o processo que eu, que, eu, que eu tô aqui hoje, né? Uhum. Outra vez ia pegar um caminho errado, diferente, não ia chegar na cura reconectiva porque ia ter gasto dinheiro aqui. Uhum. Enfim, dedo de Deus total, porque quem que me trouxe... Eu pedi resposta, cara. Eu fui dormir assim, me respondi, eu preciso Eu não posso errar. Se eu tivesse dinheiro sobrando, talvez eu fosse lá fazer o curso, né mas eu não tinha eu não podia errar naquele ou, ou nem ia fazer o curso né porque ele ia pegar o dinheiro talvez fosse um golpe talvez nem existisse claro, o curso e, e talvez nem existisse o curso é. né? e então para mim quando eu vi aquelas mens... aquelas vinte e mensagens eu fui escutar até cinco só porque eu falei, tá não precisa mais já, e, já entendi já entendi ok e aí lógico que não fui fazer o curso e depois a minha vida direcionou para esse outro e várias outras coisas assim desse tipo que eu, por exemplo quando eu já tinha saído do futebol é... No início, lá quando eu, eu, eu precisava de trabalho, e não tinha um real para comprar nada. Cara, eu recebi convite do futebol para voltar a fazer o que eu fazia nos clubes, que era gerenciamento de, de carreira de gerenciamento de categorias de base. Uhum. Eu pegava no Havaí no Figueirense. Eu fiz isso. Eu, eu, eu era o gestor das categorias de base do clube, que, que é hoje um salário bem, bem bom, né? Na época eu já era e time e eu, eu recebi naquela época. Você imagina essa situação, você tá ferrado, zero, com dívida, você não sabe o que fazer. Você só sabe o seguinte: que tem um caminho pela frente, que tu uhum. sabe que é por essa via aqui, não sabe exatamente o que, mas é por aqui. E que aquela já é uma, a tua via antiga que não é mais aquilo. Só que tu tá ferrado, cara. E alguém te bota, na época, me botaram um salário de 20 mil reais na mesa. Nossa. Em 2011 11? 12. Cara, a, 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 a tua mente faz um barulho de. Caixa registradora, velho. Caraca, meu. Aí tu entra naquele. Aí vem o ego e o eu, né? Ah, vou ficar dois anos. Dois anos, eu me capitalizo e aí eu saio de novo e vou fazer a minha história aqui e tal. E aí eu ia fazer oração. Eu pedi pro cara uma semana. Me dá uma semana para eu te responder. Uma semana. Uma semana eu te espero. Mais do que isso, não. Porque a gente precisa contratar. Um clube aqui de São Paulo, inclusive. E eu falei, tá. Uma semana eu te dou resposta. Cara, antes da sexta-feira, que era o dia limite, na quarta-feira à noite, eu liguei para ele e falei: velho, obrigado, não vou aceitar, porque eu já entendi que não é mais isso. O caminho é outro. E o cara, esse cara era muito amigo meu, que era um diretor de um, de, um, de um grande clube daqui. A gente ficou amigo durante a época do futebol. Aí ele falou assim para mim: cara, agora eu vi que tu é maluco mesmo. Porque eu sei que tu tá ferrado. Eu sei que tu não tem grana, que tu não tem nem perspectiva, tu nem sabe o que tu vai fazer semana que vem e tu está rejeitando isso. Eu falei, estou rejeitando isso em ba com base numa certeza que nem eu sei qual é. Eu, é, eu só sei que o, o divino, o eu maior, o meu eu superior, está dizendo assim: ó, não é aí, é outro caminho. Meu, meu coração está apontando outro caminho. Então, coisas assim, coisas de decisões que foram tomadas. Eu sinto muito a, a, o, o, o divino, né? o, o, esse, esse guia interno, né? esse Deus interno agindo. Em muitos momentos eu vi isso. Mas essa história do, do curso é engraçada porque parece que as pessoas para quem o cara devia acharam que o telefone dele era o seu e começaram a mandar mensagem. Cara, <laughs> eu acho que, sinceramente, muito que eu acho, eu acho que os meus mentores fizeram esse negócio cair na minha caixa de, de mensagem, cara, que não tem explicação é. lógica na, no mundo. Muito, isso. muito engraçado. Coloca na minha câmera aqui, Wagner, que eu preciso falar uma informação importante que estão me mandando aqui. Então, tá todo mundo. É... É... Perguntando da história do Pix e eu tinha falado assim: que até começar este programa, né, que ele começou, eu iria revelar o ganhador de quem mandou o maior valor no Pix. Foi o Vinícius Vieira que ele mandou e as pessoas estão perguntando: ah, fui eu, fui eu, eu vou revelar quanto ele mandou para não ter mais dúvidas até o início desse programa, depois já não estava valendo mais. É, o Vinícius Vieira mandou R$ 1.111. Reais. O Vinícius Vieira ganhou o atendimento com a Cássia Faria de hipnoterapia, porque ele mandou R$ 1.111. Reais, e todo mundo que mandou também acabou ajudando ali para a gente conseguir consertar o nosso querido computadorzão do Himalaia. Mas aqui eu ainda chamo o Androne. Vem falar comigo aqui no Zegraca no Instagram. Que eu quero conversar com você para ver se tá tudo certo e mande uma mensagem para mim. A gente conversa. Mas a, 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 o Pix está encerrado no começo do, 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 desse episódio. eu Já dei o um vencedor que foi o Vinícius Vieira, que mandou R$ reais e aí ele ganhou disparado. Que teve pessoas que estão ajudando o programa que mandaram 300 reais, que foi muito bacana porque tudo foi 100% revertido para o computador. Mas, infelizmente, não ganhou o prêmio. Que, como eu falo, eu falei as regras, e as regras são claras e sempre absolutas e nunca serão quebradas aqui para manter a seriedade de quem está ajudando o programa Paranormal Experience, não é, meu querido Alexandre Sherminator? Estão é, perguntando se esse número aí é, é cabalístico. 11-11. É on... eu, eu acho. É o portal 11, né? 11-11. É, e, e ele ganhou. É? Eu acho que eu vou virar um extremo adepto do Grau Bovoi, do Pix lá, que eu estava fazendo hoje de manhã, como te mandei no WhatsApp. Foi uma coisa impressionante. Esse Grau Bovoi aí tem que ser estudado. O realmente. Carlos, o Carlos tem a resposta do, desse, desse, dessas frequências aí. Do 11, do, do 22 e do 33. Né? O ganhador o da nossa pro, promoção mandou número 11-11. Um, né? é, que é a frequência de Órion né vem fazendo uhum. é, um novo depois de Zurich é. <laughs> então estão perguntando aqui a lei também ó isso aqui é. é importante você que vê mais essa parte responda essa pergunta aqui é... do apoia se se pode cancelar se não pode deixa não bem o, o claro. apoia se é muito simples é é só você você pode fazer um apoio de um de um mês só se quiser Uhum. de um valor específico é super fácil de cancelar de desistir não tem problema nenhum é, o site é bem fácil também é só entrar no Apoia se está tudo descrito lá uhum. é, não precisa ser recorrente então não precisa é. botar o cartão de crédito nada disso pode ser um, pode até fazer um Pix lá no, no Apoia se ou no é, fazer um boleto é. tem uma centena de opções lá de, de, de é fácil de, de cancelar. A, É de ajuda é bem fácil é fazer cancelar só e tirar e quem é, tem gente que está perguntando também do, do do grupo secreto que é do apoia -se. que é do apoia se o grupo secreto ele, tá, ele é um post você está ali ó. é ele é um post que tá, que eu fiz lá uma mensagem que está lá está publicado então dentro do apoia si mesmo você vai procurar lá até as mensagens uhum. tem um link para entrar no grupo sim então você só clica nesse link ele já vai redirecionar direto é. pro nosso grupo secreto do WhatsApp é, tá e, sempre e aí eu converso com todo mundo lá também eu tô é, sempre um lá grupão bem legal todo mundo acabou de passar aqui tá tudo bem não tropece passe com calma Vagnão, fique tranquilo e, não não e sempre não lembrando quer, não os cabos que aqui nós temos merchandises ainda não temos um patrocinador Tom, é. master então o que que acontece A gente não pede temos patrocinador e o e o apoia-se para manter o programa Rodando desse jeito bonito, com câmeras bonitas, 4K a nível internacional, então ainda é necessário isso. Quando nós tivermos um patrocinador master que cubra os nossos custos e etc., aí a gente pode ver se encerra isso. Mas por enquanto, mesmo com todo esse sucesso, nós ainda precisamos da ajuda de vocês, porque os números aos poucos vão se convertendo em. É, em, em sucesso financeiro, mas acho que é um caminho, felizmente, que não tem mais volta. Graças a Deus, estamos extremamente felizes com isso. Agora vai entrar o teatro, então, novas aventuras e novas emoções para o Paranormal Experience, que até um episódio atrás estava sem computador. A gente ia ter que cancelar todos os outros até agora, porque não chegou nessa placa que a gente vai comprar com o dinheiro do apoio. Uhum. <laughs> É verdade. A gente está tá usando um hardware que foi emprestado. É verdade. Muito bom. E agora ele vai ser nosso. É. Tudo bem. Segunda tá tudo pergunta certo. absoluta. É a sua. Você é a minha. É inclusive, verdade. Tu, por que, que você mudou a pergunta, inclusive? Porque eu, eu acho que a primeira pergunta ela ficou meio clichéloide, assim. E todo mundo responde a mesma coisa. Não. Mas eu faço a primeira. Faz a, faz, faz, a primeira faz, e a faz segunda. em duas partes. Tá bom. Dizer. Pronto. O que, que é a felicidade para você, Fernando? <laughs> Bah, é, é... isso é complexo, né? Aí, viu? É, ah, viu? Olha lá. É, cara, eu acho que é você entender que a vida é uma puta experiência que vai te trazer alegria pra caraca, vai te trazer dor pra caraca, e você ser feliz no meio desse rolo todo. É, não Acho que a, a felicidade é, ela só acontece quando você tira a mente da Disneylandia da jogada de achar que você tá aqui para ah, encontrar o príncipe uhum. ser milionário e não sei o que não cara você veio para aprender para caraca tomar uma porrada. porrada né e, e também para ter momentos bacanas de crescimento no amor na luz na alegria quando se entende isso você é feliz mesmo com uma porrada de coisa de ruim que a vida traz aqui aqui tem felicidade nesse nome aqui ó se tem felicidade é Tem. É. <laughs> Como é que... é. Então aí você é a felicidade é. Então quem quiser encontrar a felicidade Aqui, ó Tem uns ensinamentos aqui, ó Aqui, estamos nessa aqui, ó, que legal A ninja povo de quinta dimensão é feliz pra caraca, velho Consciente é, Outro nível Só que é outra história, né Tem mais É, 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 o, é, o, é, o, é o... Eles vivem... O próprio o planeta, né uhum. Em que eles vivem já é um planeta... Inclusive, o Edu vai promover esse encontro, o Edu Hen... qual é o sobrenome certo dele? Né? Henschel. Henschel. Nós vamos é, fazer o Áureo Corá vir junto com o Wagner Borges para falar de músicas da quinta dimensão, oh. das catedrais místicas, onde o Áureo Corá seduziu oh, né? o, o Sherminator com o seu cassete branco. Aqui, tá aqui, ó. Eu não consegui escutar ainda, tô ainda tô, Você tô tá procura... atrás do cassete perfeito. Tô, não, tô pro... atrás do. <laughs> é que a Sim. gente não tem o player, né? É, eu, eu, eu alguém, que tô com... indo é. bem atrás de um player. É, já tentei alguns, procurei. É, tem que já, procurar eu... com alguém que tem mais de 70 anos. Sempre tem um naqueles na, dados. O problema é que não, tão, Pioneer, não os players não Sony. estão mais funcionando. O, ah, não. Você põe o leitor do, ah, da, da, da fita aqui. Passar não tá... um olhinho ali. Então, né? ma, mas a, o, o mistério perdura ainda. A música não sabe. Eu não sei se a música está aqui. A gente aqui. pode tocar essa música no teatro para você chorar. Pode ser. Sabe se ela que se, bonito. Se, Eu vou arrumar um cassete para você. Se ela estiver um aqui. Cassete, não. Outra coisa que vocês pensaram. É, eu não, vou a numa. cassete. Eu vou numa feirinha dessas de. Do Bexiga vai ter lá. Uma isso! Peria de Antiguidades. Comprar um cassete. No bairro italiano. Que Vamos lisa, lá. É. A pergunta mais que absoluta que eu tenho que fazer aqui é para o Fernando: tirando religiões, o que, que você acha que vai acontecer quando você morrer? tua opinião pessoal mesmo? É, continuar o processo de aprendizado sem o corpo físico. Sem muita mistificação. Vai, pra, vai ficar um tempo aí na nas paragens espirituais aprendendo escola família aprende com uma, um pouco mais de, de facilidade porque não tem a densidade do físico né que que dói que cansa que requer um monte de cuidado que tem desejo que tem um monte de coisa é depois volta Tomara que não faltem muitas uhum. né? <laughs> porque esteja lá no processo final já mas é, não vejo nada muito misto. Justificado assim desse processo acho bem acho que é comum acho que é uma vida muito próxima do que a gente tem aqui uhum. sem as densidades que a gente vive sem a vida física né só isso vai ter dor vai ter angústia vai ter decepção continua continua o processo só vai evoluindo vai continuando vai mudando de forma né então muitas aventuras aí pela frente tem Zurich, tem muitos cursos muitas coisas para todo mundo aprender a loja do Carlos está com 10% por já tá, no ar. Já tá? Já, é, é, pode falar o site que eu é mano .com .br. Carlos Torres Escritor.com.br Carlos Torres Escritor.com.br Carlos Torres Escritor.com.br 10% de desconto em toda a loja dele. Muita gente me, me parou no Instagram, né? Falando, nossa, eu fiz o curso do. Eu não esqueci o nome da menina. Ela falou comigo lá que o curso do Carlos Torres era maravilhoso. E ela queria me agradecer. Então, que bom! Tem o Fernando também aqui com coisas maravilhosas. E eles estão ali nessa equipe maravilhosa, levando conhecimento oculto para todos vocês ali. Então, aproveitem essas coisas, que são pessoas. Que realmente fazem a diferença e nós só vamos trazer pessoas que fazem a diferença aqui, não é, meu querido Alexandre Teatrator, que agora vai estar nos palcos. É isso aí. É isso aí. É isso aí. Em breve, então, a gente já vai ter o link para todo, todo mundo poder adquirir seu ingresso. Tanto online quanto pessoal, um evento é, o... exclusivo, fechado. Hum, diferente, presencial, tudo né? Tudo presencial. presencial. Vocês vão poder. O Shermanator vai estar com a sua roupa viking lá. É, ainda não. Ainda, ainda não. não é. Mas aí, talvez, talvez a gente já tenha a nossa HQ aí, hein? Nossa. Já lá? É, é possível, hein? Acho que deixa eu ver, falta mais ou menos dois meses. E quem é? tiver lá para pegar, eu vou fazer o é. meu Z místico lá. Do Zé Graça ali. Exato. é caneta magnífica. E é isso aí. Muitas muitas emoções, muitas alegrias. Estamos todos satisfeitos. Eu vou deixar aqui a câmera aberta para o Fernando. Se ele quiser mandar um recado ou alguma coisa que eu não falei ou não perguntei, fique à vontade aí. Hum. E a gente. Não, só agradecer, galera. Agradecer a vocês aí pela oportunidade de, de estar aqui, né? De expor um pouco da minha vida, do meu trabalho. Todo mundo que costumo agradecer muito as pessoas que participaram da minha caminhada até agora, né? As que estão hoje, as que ainda vão vir, eu já agradeço antecipadamente por estarem muito a caminho. Muito bom agradecer antecipadamente. E essas pessoas que fazem a diferença, né? Por causa aí, o cara que pff, é, quanto, né? Me se conheceu lá em 2010. É, a gente fez uma conexão em Israel lá absurda, né? Eu tive processos de, de, de expansão de consciência assim com ele, nos cursos dele e em outros momentos off, assim também extraordinários, né, cara? Então, é, essas pessoas, né, que são já aqui que trabalha comigo, agora todo o meu trabalho. Poxa, eu vou começar a falar agora de pessoas que, que, que fazem a diferença, né? São muitas, eu gostaria de agradecer a todas elas que já fizeram, de alguma forma participaram, né? É uhum. família, né? Pai e mãe que durante muito tempo me acharam louco, acho que acham ainda, né? Tem, ah, acredito né? que achem ainda. Sempre... Ah, sim. Mas, mas agora já é um louco. <laughs> ainda bem, <laughs> tá bom né? ainda Ele bem tá que vivendo das agora... loucuras dele, então tá tudo certo. É... Se sustenta, tá bom. Isso, é, tá tudo certo. Deixa ele lá, não mexe nele. Então... É isso. Só uma mensagem de gratidão mesmo a todo mundo, todo mundo que tava aí com a gente. Eu, uhum. eu sou um cara que gosta de agradecer agradecer, agradecer. E até os momentos difíceis, porque é aí que a gente segue, né? Que a gente vai e expande. E obrigado aí vocês também pelo. Por, est... esse, por esse espaço tá? maravilha então Voltei obrigado amigo você por ter vindo aí é, muito feliz pizzarias de São Paulo Schirminator está está faminto com a sua presença <laughs> Ele está, um... está faminto Ele vai dar um prejuízo aí para vocês mandem para mim também que eu vou para comer a gente tá sempre dentro <laughs> então é isso aí brincando sempre com essa alegria fiquem bem fiquem na luz temos programa terça-feira eu acho não vi agenda não sei, você sabe de cabeça eu não, não. Sei. Mas vai ser bom, eu tenho certeza. Acho que sexta vai, se não me engano, vai ter a Márcia Pugliese, que é muito boa com numerologia. Vai ser um capítulo incrível que nós vamos mudar até o nome do Sherminator aqui. Vamos mudar o nome do programa. É Terminator com 2 X é, e 3 T. Vamos fazer <laughs> coisas incríveis aqui com a numerologia que ela já faz há mais de 30 anos na vibe mundial e vai estar aqui com a gente. Então fiquem bem, fiquem na luz, aquele abraço, fiquem bem, tchau. Adeus, até a próxima.